bonita aí, mano. Pode falar. O Roger Guedes do segundo controle. Do segundo controle, tá ligado? Ai, rapaziada, obrigado por aceitar o convite. Obrigado, Andercinho, pela ponte. Grande Andercinho. Pela proatividade. Falando nisso. Fala aí, Andercinho. Ai, ai. Vai começar? Não, já estamos. Tô feliz pra caramba com esses caras aí, grandes amigos de longa data. Não vai falar a idade, né? Não, mas se falar também, não vai. Tá tudo igual, viu? Eu falo, eu tenho 28. É. Não, eu tenho 28 mesmo. Eu não tenho problema com 27 anos. É, falar. Começou. Ainda eu sou solteiro, preciso continuar com as novinhas. Vocês já são tudo casados. Pode falar a idade. Já é casado. Já era, né? Já. Deixa eu ensinar uma coisa. Você nunca aprendeu na sua vida. A idade não tá na idade. A idade tá na sua mente. Você que sabe a idade que você tem, a sua mente, mano. Eu queria falar. E acabou. Eu não quero briga com ninguém. Quanto mais velho, você tem que ter mais dinheiro, mano. Pra elas, quanto mais velho. Que chato. Novinha, depois eu falo. Depois a gente volta nesse assunto. Só pagar o empréstimo que eu peguei, daí vai ter novinha. Mentira, gente. O Andercinho tá vendendo show pra caramba, o seu prazer tá indo. Poupando a agenda. O bagulho tá milhão, graças a Deus. Ai, ai. Não, vai você, Júlio. Vai lá. Mano, eu já ia começar com... Vai? Não, vou. Ia. Não é pra mandar o Andercinho sambar, não. Não. Essa é a de bastidor, tá? Não ia soltar. Gente, fiquem atentos ao make-off. Rapaziada, como que tá essa nova... formação, não posso dizer nova formação, né? A entrada do novo integrante, do novo músico. Como que tá a aceitação já dessas novas músicas, esse novo trampo? Como que tá essa atmosfera no momento de vocês? Julião, por incrível que pareça, é difícil um pai falar mal do filho, né? O São Prazer aqui pra gente, e creio eu, pra todos, é como se fosse um filho, né, mano? Então, é difícil um pai falar mal do filho. Mas às vezes você tem que, né, se tiver alguma coisa errada, você tem que pontuar algumas coisas. Mas por incrível que pareça, mano, essa nossa nova jornada aí tem sido maravilhosa, mano. Com a entrada do Maurinho foi uma coisa divina mesmo, uma coisa de Deus. Porque a impressão que dá é que a gente conhece esse cara já há anos, que ele tá no grupo já há anos. Legal. Tá ligado? E é uma parada muito interessante também. O quê? Porque entrar um outro cara, tá ligado? Entrar um outro cara que eu tinha indicado. Certo. E eu não conheci o Maurinho. A gente tava no carro, eu, o Júnior e o Rafa, indo não sei pra onde. Programa de Mulheres. Programa Mulheres. A gente tava indo gravar o Programa Mulheres. Que foi só os três. Foi só nós três. Eu vi essa foto. Aí os caras falaram. Aí os caras falaram, mano, e o Maurinho, mano? O Maurinho ia ser bem aqui. Eu falei, mano, não conheço. Pai. Aí os caras falaram, mano, vou mandar o... O Rafa mandou o Instagram dele pra mim. O Insta do Maurinho pra mim. Legal. Aí eu olhei. A primeira foto eu não gostei muito, né? Aí o terceiro negócio, te cortar. Se você olhar rápido, eu sou bonito. Eu falei que você olhar rápido. Se você olhar rápido, mano, aí a segunda, aí o terceiro vídeo ele já tava cantando, mano. Eu falei, caramba, mano. Aí eu falei pros caras, é ele. Até era uma dúvida minha, e até complementando o que ele perguntou pra vocês, né? De onde vocês conheceram o Maurinho e tal? De onde vocês conheceram? Eu não conhecia. Eu já devo ter trombado ele em algum rolê, algum bagulho, mas tipo assim, nós nunca chegamos a trocar ideia, tá ligado? Quem conhecia mesmo era o Rafa e o Júnior. Faz um tempo, mais na rua mesmo, né? Na cena da música. E eu tenho um projeto que se chama Pagode da Resenha, né? Aí eu precisava de músicos e tal, daí o Manu, meu primo, cheguei e falou, pô, tem um cara aqui bom, toca vacanto também. Eu falei, eu preciso disso aí, fazer o trampo e tal. Aí ele falou, esse aqui. Eu falei, pô, eu conheço ele, é Maurinho, né? Eu conheço. É Maurinho SV agora, tá? Daqui a pouco a gente fala sobre isso. É Maurinho, né? Maurinho. Com Y, U. SV. Maurinho. Aí ele falou, pô, deixa eu ver esse cara aí. Daí, tipo, parceirão e tal. Eu falei, pô, tira uma onda junto, né? Sim, isso é louco.
Aí eu falei, pô, legal, legal, legal. Daí era pra fazer banda pra gente na época. Aí falou, pô, chama ele. Pô, duas vezes, Duas três vezes. vezes. Não deu certo, que ele já tava trabalhando, fazendo uns lances aleatórios e tal. Aí o Renato falou, pô, tem um cara aqui, ó, vamos fazer já no grupo, já falei aqui, tal, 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 beleza, beleza, beleza. Só que a gente falou, mano, se for entrar no grupo, peraí, peraí, vamos ver direitinho. Tem um cara ali, se for pra capa, né? Gireba falou, se for pra capa, acho que encaixa, mano. Não é bonitão, bondão. Dá pra ver, O moleque é presa demais, o moleque é presa demais. Eu falei, pô, vamos botar. Pô, acho que dá pra conversar com ele. Vamos aí, o Renato falou. Meu, então eu não sei. Então vocês falam com ele aí, que eu já falei com o cara lá, ficou pra baixo. Então vocês se viram aí, já falei com o cara lá, mano. Pô, o cara vai sair da outra banda lá e tal, não sei o que, não sei o que. Falei, não, calma aí, moleque. Foi tudo nesse dia da Gazeta. Foi no dia da Gazeta. Nesse dia da Gazeta. Até aí, falei, Maninho, você tá fazendo um dia de 48 horas. Eu falei, você tá fazendo o quê? Tô fazendo faxina. Eu falei, tô em casa fazendo faxina. Falei, bota na Gazeta aí, tem que assistir a gente aí, parceiro. Assiste a gente aí. Não, vou assistir, beleza. Aí eu, tipo, comecei, falei, pô, do nada os caras me ligando assim, assistindo na Gazeta. Acho que a cabeça ficou meio. Mas anunciaram lá sem ele saber. Resumindo, não, o bagulho tá por da hora, mano. Padrão de beleza não é a questão, mano. Aqui. Investindo fazendo parte do bagulho, não pensou não. Filho, caramba, não tem, Renato, não tem barbe, caramba. Você fazer, você é doido. Agora, Sérgio, resumindo, mano, essa nova fase nossa tá maravilhosamente. Divina. Legal. Divina. Tudo fluindo. Não que as outras não foram, tá? Não que as outras não foram, que é uma nova fase, né? Sim. Um recomeço. Queira sim, queira não, um recomeço, né? Mas, mano, tá tudo no seu tempo, tá tudo direitinho, tá tudo caminhando. A aceitação do público com o Maurinho tá maravilhosa também. Todo mundo elogia. Só elogio. Mano, por incrível que pareça, são mais elogios do que críticas. Que no nosso mundo está ligado, né? Tem mais negro pra. Mas graças a Deus, mano, todas as músicas que a gente vem lançando na voz dele, como é uma novidade, né, mano? Tem que mostrar. Sim. O povo tá caindo dentro, mano. Nesse novo trampo, ele vem cantando mais e vocês menos? Como que tá essa divisão agora? Ele cantou mais inéditas. As inéditas. Certo. As inéditas. Eu e o Rafa cantamos mais as regravações. Entendi. As regravações. É bom que dá um balanço, né? Dá um balanço, dá cara. Mas, né? Mas no show é tudo distribuído. No show distribuído. No show é. No novo trabalho, o Maurinho tá cantando mais. Mas no show os três legal. Dividem igual. Mas assim. Agora eu tô dando uma recuadinha, né, mano? Dois cantores desse aí, fica difícil. Mas Deus pra falar. Ah, complicado, né, mano? Obrigado. Mas deixa eu te falar um negócio de pista que você escuta. Muita gente elogiou você quando você começou a cantar. A voz é mesmo? É diferente. Sério? Eu tava não, Julião, eu tô com um problema na corda vocal, um pólipo, de verdade. Obrigado. Mesma parada que o, mesma parada do Kai Black. Sim, mesma parada, sim, um pólipo. Sim. Que você pode fazer uma cirurgia, só que você corre o risco de você perder o grave da sua voz. Não que você vai ficar... Não é isso, tá ligado? Mas você pode perder um pouco do punch da sua voz, tá ligado? Aí eu tô nessa dúvida. Então, o que que acontece? Quando eu tô falando que eu tô tirando um pouco o pad pra cantar nos shows, deixando mais eles, porque eu tô ficando rouco com muita facilidade, mano. Entendi. Por exemplo, se a gente faz dois shows na noite, no final do segundo, você viu um pouco. Você, no estúdio, você se ligou um pouco nessa parada. Mas eu tô tratando e... Os meninos não me deixam passar deixa vergonha. Passar. Não, não deixa. Tem o Juneba no banco de reserva ainda pra não precisar. Olha o Jorge Guedes ali. Chama divididinho. Chama divididinho. Porque fica legal, fica uma parada diferente. Né? Não criticando assim, um grupo que tem um cantor específico. Ele canta todas as músicas. A gente fica uma parada bem. Tipo assim, eu tô cantando uma música, daqui a pouco termina a música que eu tô cantando, já é um pupurri, o Rafa já vem cantando, aí o Maurinho já canta outra, fica aquele bate-bola. Cada um tem um jeito, né? Um estilo, vamos dizer, de cantar, né? Todos com a mesma,
né, com a mesma ideia, mas cada um tem um jeito. Então, um estilo diferente. É, pra quem tá assistindo falar, eu prefiro ele, não tem aquele, eu prefiro ele do que aquele. Não, pô, esse jeito ele canta. Caramba, esse jeito também ele é bom, esse jeito. Legal, varia. É bacana, né? Pro pessoal já ficar entendendo essa parada. Né? Não, é... Tem pessoas que, tipo, tiveram esse feedback, né? Sim. Pô, os caras também cantam, pô, os caras cantam bem, então, assim. E eu sempre falei isso, falei assim, mano, mas... Que eu conheço os moleques da época do Semente. Oi. Sim. É isso. A gente já vai logo. Exato. Lá na... É. Uou, uou. Os caras sempre cantaram. Sempre cantaram bem, mano. E eu acho até que demorou pra aproveitar mais isso. Porque quando você distribui, eu acho que, além de passar mais rápido, o show fica... Tipo, a pessoa fica, caramba, pô, e onde foi? Já era. E outra, acabou. E outra coisa, né, Greg? Quer mais? Vai no próximo. Essa parada de atribuir, você acaba tendo mais opções, mano. Por exemplo, vou dar um exemplo do Turma aqui. Leis e Caramelo. Sim. Supor, lançou uma música com Leis. Essa é a música de trabalho. Não dá pra acertar todas, né, mano? Todo mundo sabe disso, né? Tá ligado? Aceitação, né? Não aceitou na voz do Leis uma música? Tem a opção do Caramelo. Obrigado. Os dois são bons pra caramba. Os dois são bons pra caramba. Sou muito, mano, sou fã. Fã demais, sou suspeito pra falar que são meus irmãos, mano. Suspeito pra falar ali, aqueles caras ali. Todos. São irmãos pra gente. Nunca, toda vez que precisamos, sempre. Vamos. Legal. Já é. Quando que é? Eu acho que essa parada de ter mais cantores, eu acho que diversifica por causa disso. Por exemplo, vamos supor. Aposta é o Maurinho, que é a novidade. Sim. Canta pra caramba. Mas eu tava conversando com os caras esse dia. E se é um 5-7 coração que nós gravamos, for lá e o povo, caramba, mano, puta. Tá na voz do Renan. Verdade. Sim. Tá ligado? Então você tem essa opção de ainda ter essa distribuição. Puta, a do Rafa não foi. A minha não foi. Pode ser a do Maurinho. Pode. Eu acho bacana. E quem me falou muito sobre isso, quando o Billy saiu, me ligou, nós ficamos 2 horas no telefone. Pericão, mano. Com 2 horas no telefone, falou, mano, não chama a responsabilidade pra cantar sozinho, canta você, o Rafa e o Nassor, porque todo grupo tem que ter mais que um cantor por causa disso. E aí ele citou N fatores lá que não nem convém. Mas ele que deu essa ideia. Ele foi um dos que deu essa ideia pra cantar todo mundo. Nesse novo trabalho, são quantas faixas? Vocês estão lançando aos poucos, né? Toda sexta-feira. Agora, nessa sexta-feira, nós vamos lançar o DVD completo. Certo. Tudo. Lançamos algumas e sexta-feira agora nós vamos lançar tudo de uma vez. E nessa tudo de uma vez são quantas, você sabe? 13. 13 faixas. 13. Blocos. Isso. Certo. O Negrete sabe tudo isso daí. É legal falar, porque, né, a sim. galera que acompanha aqui o podcast às vezes não tá inteirada, né? Sim, então, sim. Então sim, é bom mesmo, da hora. E assim, o repertório, cara, a gente conversou muito, né, no estúdio. Sim. Mano, o repertório tá. Bom, barato. Então, escolher foi briga, bom, foi briga boa pra escolher as músicas. E é ruim, né? Tipo, você fala, cara, podia ter entrado essa e essa daqui. Não, foi briga boa. Se deixar, você faz um disco de... É. Então, como é bom, como é bom falar que o povo talvez não saiba, o Negrete participou do nosso. Deu aquela energia maravilhosa. Confira lá no YouTube nosso, lá vai ver esse rostinho lindo aí. Vai no bem. Se afastou, né? Rostinho lindo. Deu um problema. Ele deixou aqui, botou até a suco em cima. Aí, pronto. Esse cara é engraçado. Daí beleza. O povo deve dar se perguntando, ah, então por isso que o Negrete tá elogiando, não quer perder esse emprego. Mas é nada, a gente, ainda mais com a amizade que a gente tem, o tempo de estrada que a gente tem. Você fazia até de graça pra nós. Mas eu daria conselho sincero, sempre. Certo, só a energia desse cara, Gil, você é louco, não dá. A energia desse cara é louco. Ele é maluco. Uma outra coisa, que aí é uma dúvida não, né? É uma parada que... Porque eu também passei muito pelas mesmas coisas que vocês. Se vocês analisarem, assim, tipo... Primeira saída do Billy, depois o Nassor... O que que pesou mais no trampo pra vocês? Tipo, o que que vocês falam? Putz, mano, vai ser mais difícil, ou aqui vai ser... E como foi, né, pra vocês assimilarem o lance da saída dos caras e tal? O que é? Olha lá.
É assim. É melhor por partes, né? Primeiro uma saída, depois outra, né? Acho que foi a primeira, né? Por ser, vamos dizer, dos dois cantores, mas no caso principal, que mais conversava, que mais falava. Então a gente já estava acostumado com isso. Por exemplo, você fez essa pergunta, a gente já sabia que ele já ia responder, a gente ficava... Sei lá, nem falava nada. Então, vamos dizer que isso a gente ficou mais responsável com a saída dele para... Tipo, assumir mais as rédeas do negócio, para dividir as tarefas e tal, prestar mais atenção em tudo que estava acontecendo na cena musical e tal. Então isso deu, foi o que mais deu sacode. Não que foi um é mais importante que o outro, não. Sim. Os dois foram importantíssimos na carreira do São Prazer e tal, mas o que deu mesmo choque foi o primeiro. O primeiro a gente deu uma balançada, teve que se virar. Desculpa, se cortar. E a nível de, por exemplo, o que você falou, qual foi o peso que teve? Assim, pra gente, por ter sido criado todo mundo junto ali, tá ligado? 30 anos, né, mano? Quase de grupo. Se conhecia desde o moleque. E assim, moleque. Só... Uma parada que ele falou muito. Quando ele veio aqui, ele falou muito. Falou assim, mano, os caras são meus irmãos. Sim, são meus irmãos, amo os caras. Seu padrinho é deixar de sair de uma parada da minha família, né? Seu padrinho é isso, né? Então, assim, a gente vê muito isso em vocês, né? Quem convivia e convive e tal. Vê que vocês são muito isso. Então, por isso que foi muito fácil trazer o Maurinho pro universo de vocês. Porque vocês são isso aí, mano. Sim, isso é da hora. Exatamente, tá ligado? Exatamente. E a respeito do peso que a gente estava falando, pra gente foi um peso muito grande, assim. Sentimentalmente falando, assim. Pra cada um. Eu sei que foi, tá ligado? E como o Rafa falou, vamos falar da parte profissional, vamos falar da parte... De sentimental. A parte profissional foi aquela parada que, tipo assim, quando você entra num grupo, é que nem quando você tem um grupo e você vai ser chamado pra fazer um samba de roda. Você já tá acostumado a fazer aquele show que você faz pelo Brasil inteiro, você vai cantar lá no samba de roda, você não lembra cantar uma música, você não sabe fazer nada, você não sabe... Com a saída do Billy, é essa parada que o Rafa tá falando. A gente ficou meio que, tipo, mano, e agora, mano? Nós vamos falar, o que nós vamos... Estávamos robóticos. Tá ligado? Sim, sim. Cada um na sua função. O peso maior foi esse, mas assim, a nível de rua, assim, show, de... Puta, Billy, pá, saiu, não teve. Tanto dele como do Nassor, tá ligado? Sim. Não teve esse impacto. Geralmente tem um puta impacto, né, mano? Começa a cair show... Contratante. Teve um cara que chegou pra tocar. Nós chegamos lá, mas ele vai saber que é ele. Você vai saber que é você. Nós chegamos, aí ele foi no camarim, olhou, pá, né? Na hora de subir, ele chegou pro Andercinho, mas cadê o Billy? Ele saiu. Falei, mano, espera um pouquinho, deixa a gente subir no palco. Se o público reclamar, se a gente fizer alguma coisa errada, você não precisa nem pagar, mano. Aí esse bagulho já deixou nós com sangue nos olhos, né, mano? Aí o show já é aquela gana. Aí eu, o Rafa e o Nassor, e o Jurema. Ó, Rafa, você canta essa? Canto. Renato, você canta essa? Canto. Então canta essa. Então mete marcha. Vambora, isso é prazer. Foi o primeiro show depois mano, da saída. O povo caiu dentro e o cara, ô, mano, que legal, papai. Na época a gente era da GR Show, do Gordinho. Alex Calil. Na época o Gordinho não quis nem mais vender show pro cara. Ele ligou pra reclamar pro Gordinho, tudo. O Gordinho falou, mano, pra você eu não vendo mais show, porque... Mas graças a Deus, não teve aquele impacto como teve em outros grupos, assim. Sim. Tá ligado? Isso graças a nossa garra também, né? A nossa força de vontade, a nossa vontade, né? Isso é importante. A nossa vontade. Isso foi muito importante. Fonograma. Mas às vezes tem que ter um obstáculo pra você... Crescer, né? Se você tá acostumado com uma coisa, e fala, pô, tá tranquilo. Sair da zona de conforto, né? Zona de conforto. Aí você dá um chocão, fala, ah, não. Quero pegar, que eu vou pegar agora. Porque é a hora que você vê, né? Que se quer mesmo ou não quer. Né? Exatamente. E aí, né? Exatamente. Tava bom, tava legal. Exatamente. E agora? Exatamente.
Pô. Que é aquilo que todo mundo fala, né? Aquilo que não te mata te fortalece. Exatamente. É isso. Pô, até hoje, cara, dá mó barato, mó delícia isso. Aquele frio na barriga antes de subir no palco, antes dessa entrevista. Pô, é uma delícia, Aí hora. Você fala, pô, tô dentro ainda, tô dentro. Graças a Deus, tô dentro. Vambora. Aí Deus conduz. Fonograficamente, como que as rádios reagiram? Então, as rádios ainda a gente não tem uma resposta, assim, plausível, que seja concreta ainda das rádios, porque... Eu tenho. Deixa eu falar. Eu tenho. As rádios ainda toca mais as antigas. Entendeu? E eu mostrei uma música para um radialista, para dois. Eles gostaram muito. É. Mostrei duas músicas do trabalho novo, eles gostaram muito. Gostaram bastante. A gente vai, se Deus quiser agora, a gente vai voltar a tocar aí nas principais FMs. É. Tudo no seu tempo. Sim. É, eu digo porque, como no caso, na época, ele era o principal, tipo, que cantava mais, né? As músicas que iam mais pra rádio eram as que estavam na voz dele. Sim, né? Sim, exatamente. Aí eu digo depois dessa transição, porque aí ficou somente o Nassor assumindo. Aí vocês também começaram, né? E era essa a minha dúvida. Nossa, qual que é essa? Feedbackinho. Não, cara, por incrível que pareça, tava falando de outra coisa. Não era de vocês, não era. Não tinha nada a ver. Tava batendo um papo com o Júnior Belo. Ô, meu parceiro. E aí. E aí a gente, pô, falando de várias coisas, tal, de outras coisas. E aí, ele perguntando do Finotrato, perguntando como é que tava as coisas e tal. E ele cai no assunto do trampo de vocês. Aí vocês têm que ouvir, porque senão, né? Se vi semana retrasada, quando entrou o São Prazer aqui. Que trabalho foda esse do São Prazer, cara. Não sei se tu curtiu. Te vi lá atrás, né? Que menino bom, não conheci esse cantor. Música, repertório. Bom, Dona do Meu Coração já conhecia, mas Namora Eu achei um som, tipo, de noite, cara. Eu achei um som pesadíssimo. E te vi lá, né? É isso, pai. Eu tive essa impressão também, né, Grant? Vai vir numa pegada Exalta, numa pegada Travessos. Não vai ser um grupo que botou um cara igual, entendeu? Bom, o Exalta até teve o Thiaguinho e Jefinho, mas enfim, eu acho que tem uma personalidade ali muito forte, gritante nesse cantor. Eu não conhecia, cara. Eu não conhecia esse cantor. Ele é diferente. E Namora Eu, pra mim, é a minha preferida. E morro de inveja! Todo mundo tem o feedback, a gente tem. O Negrete, de mim ele não falou nada. Eu não posso falar o que ele falou. Mas depois. Corta o áudio. Você percebeu que eu cortei, né? Olha os filmes. E de mim ele não falou nada. Outras coisas. Não, da hora mesmo, gratificante. Tá ligado? Tipo, pô, mano. Fica muito bom ouvir. Essa parada pra muito mim, bom, mano. Muito bom. Foi muito da hora de ouvir. Muito bom, mano. Olha que bom, da hora os caras, mano. Isso aí, velho. Porque bom, eu sei a luta que é, mano. A luta que é, e tipo, né? É uma voz diferente, é outra personalidade, é outra ideia. E mais, cara, no todo, assim. Eu, os moleques, aquele dia, vocês. Aqui tal, tá, tocando a gente aqui. E aí, quando começa a rua, começa a falar, e quer não, o Júnior Belo, ele tem, né, mano? Você é louco, ele tá, é uma grande opinião. Ele escuta de tudo, há muito tempo. Uma grande opinião, um monstro. Aí, ô, mano, aí. Legal. Isso é lindo. Me vendo, irmão. Não, desculpa, nem sei se podia mostrar. Eu quero que se lasque, meu velho. Falou comigo. Não, O Júnior Belo deve estar sentindo falta da voz do homem. Ele não está falando nada. Agora é o momento, Maurinho, agora para vocês. Posso tomar o lugar de vocês? Pode, por favor. Ah, pera aí. Deixa eu ajeitar aqui, pera aí. É da Câmara dos Olhos que você vai falar? Maurinho, com o aquecimento global, tá surgindo uma polêmica entre os cientistas que o cérebro do ser humano tá encolhendo. Qual a sua opinião sobre isso? Cara, eu acho que... Acabou, né? Não. Brincadeiras à parte, tipo, agradeço muito ao Júnior também as palavras.
foi uma escolha meio arriscada da gente, né? De fazer o repertório diferente do trabalho que já estava sendo feito. E graças a Deus a galera tem comprado muito essa ideia, sabe? Tipo, estamos tendo um retorno maravilhoso da galera. É, graças a Deus. Eu, quando recebi o convite de vinda, minha cabeça... Meu, pá, legal, cara, na moral, você tremeu, velho. Virou um tremo. Tá ligado? Beleza, vou falar, ninguém tá vendo. Você tremeu, legal. Não, com certeza. Você tremeu, legal. Além de... tipo assim... É da hora. Toco desde lá de trás, com grupos regional dentro da vila. Aí, do nada, recebo um convite desse tamanho, entrar num grupo que tem a história que eles têm. Grupo de 30 anos, né? E baita responsabilidade. Medo também, né? Porque é natural ter medo, né? De esse cuidado. Então, ter esse respaldo da galera, de vocês, do Júnior, é um combustível enorme pra gente. Isso nos impulsiona cada vez mais pra buscar o melhor. Mano, nós chegamos num show na Bronx. Chegamos na Bronx, num show que nós fizemos. Que dia que foi, Anderson? Sábado retrasado. Com você, isso é um prazer. A hora que nós entramos, tinha um monte de gente na frente do palco. Mauro! Mauro! Não é zoeira. É o povo feliz. O povo feliz, mano. Os amigos dele. Ali é, mano, é a sua sabe quebrada, que bagulho, né? O bagulho até me arrepia. Sem zoeira. O bagulho me arrepia. Sabe o que é muito foda? Você vê a energia que o povo tava passando, gritando o nome dele. Você vê que é um bagulho verdadeiro. Os parceiros dele cantando. Parceiro dele, pedindo tipo assim, ó, música. Olhando ele assim, cantando lá com a gente, assim, tipo, tá ligado? Feliz dele, tá ligado? Dele tá no bagulho, dele tá com a gente, dele tá. Mano, muito louco. E tinha os meninos do outro grupo que você participava, né? Sim, era o Vitinho, tava lá embaixo, né? Mano, bagulho muito louco. E posso falar uma parada? Esse cara, mano, Não é porque, um pouco é porque ele tá aqui, também que eu não. Ele não tiver. Mano, o moleque tem uma energia muito foda, muito boa. A energia dele é muito da hora. Casou com todo mundo. Cara. Muito. É, além de cantar bem, humilde demais. Mano, tá muito da hora. Cara, muito da hora. Gente da gente, né? Muito da hora. Gente da gente. Podia ter feito uma escolha aí que essa altura do campeonato que a gente tá no começo e ele já tá se destacando de jeito, se fosse uma outra pessoa, sei lá, com uma outra índole. Um outro caráter, já podia estar mostrando as asinhas, tá ligado? Você tá ligado, né, grande? Você é miliano, você também, Julião, você sabe, né? Mano, sapatinho. Moleque, maneira de falar, né, mano? Que eu sou um pouco mais velho que ele, eu tô com 28, você tá com 23, né, mano? Isso, 23. É, eu tô com 23. 19, pra completar. 19, pra completar. Tô com 12, sem ordem. Sem carota também, né? Olha o dado. Mano de puta. Então, quer dizer, o combinado no começo lá não valeu de nada, né? Pra quem perdeu aquele tempo, então... Sério, o moleque tem uma energia boa, mano. Canta pra caramba. Cagou pra caramba aqui no São Prazer. E posso falar pra você, de verdade? Obrigado. Sem, como se fala, deixa eu achar uma maneira de falar aqui que não seja agressiva. Agradecendo ao que o Nassur e o Billy fizeram pro São Prazer. Sim. Se não fosse eles também, o São Prazer não teria chegado onde chegou. Mas assim... musicalmente, mano, eu tô vivendo a melhor fase da minha vida, mano. Mais maduro também, né? Mais maduro, maturidade, paciência, pra saber. Quando você é novo, você não tem pra sequer. Pode crer. Amanhã. Não vou esperar, não. Quero amanhã, eu já quero. Então, tipo assim, uma nova fase, porém, pra mim, é uma das melhores fases, mano, da minha vida, musicalmente falando, assim. Entrosamento, tá ligado? Nossa van, mano, faço até um convite quando vocês quiserem ir no show, estão convidados pra ir na nossa van. Demorou. Vocês vão, mano. Mas não vai apertado pra ir no banheiro, não. Vai apertado pra ir no banheiro, vai preparado, não dê mancada, por favor, ainda mais se o show for longe, porque os caras pegam pesado, eles chora. Se não tiver preparado, você chora. Um pingo lá é uma frase. Mano, é um clima maravilhoso, mano. Tanto com os caras do grupo aqui, quanto com a banda, com o Andercinho. Andercinho, se nós vamos fazer um show em Caraguatatuba... Não, deixa. Vamos falar do Andercinho agora. Não, sério. Mas tá mó barato, né, Gretchen? Viu, não? Tá mó barato. Eu queria falar também sobre uma outra saída do grupo. Foi do Rafa. Teve uma época que você saiu do grupo. Foi. Aí foi... Que ano que foi isso aí?
2009. Não, foi antes ainda. Porque 2010 eu casei. É, 2010 você casou, aí você tava no Rodriguinho. Foi 7. Tava no Rodriguinho, é, foi 7. Foi 7. O que rolou essa saída? Ah, eu não tava feliz com o jeito que tava. Eu também não tinha muita responsabilidade, pra falar a verdade. Não... Tipo, era bem molecão, eu tava mesmo. Ah, tem show hoje, tem. Mas não queria saber onde era direito. Aí eu falava, ah, não vou hoje. Sabe esse negócio assim? Tava bem, bem desgostoso com isso. Aí foi as consequências, os caras falaram, mas já que você não quer, então, tô fazendo o que aqui? Então, vaza, não dá mais e tal. Falei, então tá bom. Depois que fez assim, falei, caramba, o que eu fiz? Era pra ter show amanhã. Eu não tô no grupo. Falei, caramba e tal. Depois eu, aí passou, acho que, não sei se foi uma semana, alguns dias e tal, o Rodriguinho me chamou. Aí fiz a banda com ele lá. Aí passou mais um tempo, o Renato foi em casa, conversamos e tal, e tal. O antigo empresário, né? É. José Ronaldo, também me ligou e tal. Pô, vou conversar, fazer isso aqui e tal. Aí eu retornei. 2012, eu acho. Fizemos o disco Nossa Voz, né? Olha, ninguém tá na nossa. É, isso mesmo. Foi isso mesmo. Foi 12. Foi 12 que eu retornei. Você ficou então três? Três ou quatro. Tudo fora. Isso, mano. Foi que o Serginho entrou. Foi quando o Serginho entrou. Fiquei com o Rodrigo, troquei com o Belo, Alexandre Pires, aí fazendo. Foi quando o Serginho entrou. Camisa preta. Aí eu tava montando um projeto também pra fazer. E tal, você com dois cantores. Samba Esquema Novo ainda não? Não, foi depois. Depois do Samba Esquema Novo. Porque o Samba Esquema Novo eu não tava no Sampra ainda. Ah. Eu era camisa preta. Tava no Semente. Tava no Semente do Samba. Júlio chorou muito quando o Rafa saiu. Eu só quando choro. O Júlio saiu, quando o Nassor saiu. Ele saiu. Quando ele mesmo. Quando ele sair, ele vai chorar também. Quando ele chora, esse homem chora. Júlio só chora. Júlio só chora. Eu sou o cara que chora. Eu sou emotivo. Ó, se você falar pra ele ficar aqui, chora, Júlio. Chora. Ele chora. Se liga nessa história, Júlio. Se liga na Gretchen. Ele chora de lembrar. Olha o que eu fiz. Ó, ele vai lembrar, primo, que ele vai chorar. Meu primo ama girar. Meu primo ama girar, que é bom. Olha o que eu fiz na pandemia. Chamou todo mundo. Pandemia, né, mano? Puta, tava todo mundo com dinheirinho, mas ninguém sabia até quando que ia durar. Então, churrasco todo dia em casa, e cerveja, e vamos gastar, e vamos... Vai acabar essa pandemia, vai acabar logo, já vai passar... Aí deu uma olhadinha na conta, aquela olhadinha rápida, né? E você fala, rapaz, não tá entrando nada, só tá saindo. Meu Deus, tá bom. Conheci o Edu, do Originais do Samba, empresário do Originais Edu, do Samba. Edu Prata. Nosso monstro, nosso irmão. Deus abençoe. Sei quem é. Ele me ensinou a fazer umas paradas lá pra ver se tinha uns retidos, umas paradas de YouTube e tal, e tal, e tal. Fui lá, não conseguia. Não conseguia. Chegou, eu falei, vou tentar só mais uma vez, mano. Se eu não conseguir, já era. Fui lá, pintim, olha. Mano. Aí liguei pros caras. Liguei pros caras, falei, mano, encosta em casa aí, mano. Preciso falar com vocês. Cara, não, mano, encosta em casa, mano. Mano, é urgente mesmo. Vocês aí, viram, cola aqui. Eu já sabia que ele me ligou. Aí encostou. O Júnior Rafa foi na sua. Aí falei, rapaziada, boa tarde. É, para o seguinte, mano. Pra mim não tá dando mais ficar no grupo, beleza? Eu tô. Vou sair do grupo. Esse aí. Aqui. Sério? Aí, ó. Ele chora. Aí eu não aguentei, eu comecei a rir. Se liga, mano. Eu falei, Renato, continue a gravar. Não, mas aí foi da água pro vinho, né? Que notícia triste. Daí depois, dois minutos. Uma ótima notícia. Ele parece uma raia. Só remando pro coração. O coração vai ficar. Mano, puta que pariu, que da hora. O Júlio é muito emotivo, mano. Muito. Se eu contar uma história sua... Eu só não saí de lá e fui pra casa das primas porque tava na pandemia. Já tá tudo direito. Mentira. Ele falou isso. Tá certo. Eu quero viver a vida.
Ele é mil grau, ele é mil grau. Ele é mil grau. Então, conselho, não sai. E não é de nada das primas, ele foi legal. Não é de nada das primas, ele foi legal. É que não pode falar que sabe o quê. Não vai. Depois é porque essa é. Não, povo sabe. Se ele te chamar pra dar um rolê, não vai, não. O único trampo que você não tá é o primeiro. O primeiro é isso daí. É o primeiro. Ele tava no Chile, nos Estados Unidos. Ele fez Harvard, velho, que você tá fazendo. Fez Harvard. Harvard. Ele tava no Chile, eu tava no Chile. Ah, entendi. No Chile, bro. Acontece. Mas é um jogador, Não dá. O Pedrinho Bueno, eu conheço ele desde a época do grupo Sem Querer. Ele sempre falou. Sem Querer era um grupo danado também. É, ele falou que você Brasil. Sempre foi um show à parte. E é verdade. Não, mano, vamos fazer uma parada nova agora aí? Um cara que vai entrar na sociedade com a gente. Vai ter uma parada de TikTok. Ele vai ser o dançarino oficial do TikTok. Ele dança. Sério, sem saber dançar nada. Sem zoeira. O cara fez assim, ó. É ele. O cara foi no show, olhou, tem um finalzinho do show que a gente faz uma parada. Tem cabaré essa noite. Sim. Ele vai até mostrar daqui a pouco o aí eu meto um Beto Barbosa. É ele, eu quero ele. Vai ser ele o oficial do TikTok. Tem que acabar essa não, cara. Ah, oh, Juré! Daí ele falou: não precisa nem tocar, Juré, só na hora que for sua hora lá, você mete o Beto Barbosa lá e vamos embora. Não pode tracar o show e vai todo mundo embora. Vocês já pensaram, por exemplo, agora inclusive com a chegada do Maurinho, vocês já pensaram em fazer outro estilo de trampo, tipo uma label? Uma parada de vocês, igual muita gente, igual um tardezinho do Thiaguinho, igual, já pensaram em fazer algum projeto desse tipo? Sim. Nós tínhamos esse pensamento desde o Pagode da Alegria, que infelizmente não saiu inteiro, né? É te levar o Pagode da Alegria, por exemplo, no Maranhão. Hoje tem Pagode da Alegria do São Prazer no Maranhão. Esse Pagode da Alegria do São Prazer em tal lugar e tal. Era essa nossa, né? Essa era a ideia. Mas só que, tipo, como... Não saiu. Não ficou, não... era. Ainda é. Porque a gente ainda tem um projeto que a gente tá pensando dos 30 anos, né? São Prazer 30 anos. Então, pô, graças a Deus tem muita, muita música nossa aí gravada, né? Então a gente tá pensando em fazer essa parada aí pra Brasil mesmo. Dá pra fazer uma parada muito grandiosa. É. Vai fazer uma parada muito grandiosa. Bacana. Porque assim, o São Prazer, ele tem bastante sucessos autorais, né? Teve uma época, hoje em dia não mais, mas teve uma época que a gente fazia um show só autoral, só música nossa. Só, não tinha nem cover, nem... Fora era São Prazer, fora. E agora? O repertório tá quanto autoral, quanto? Tá meio a meio, né, gente? É, mas não deixa... Deixa ficar mais a outra coisa do que o autoral. Sim. É. Não pode perder, né? Não pode. 50 pra cima tem que ser de vocês, né? Muita coisa. Muita coisa boa, mano. Sim. Muita coisa. Você é louco. Pô, nós fomos tocar na... Era Bolívia, lá, divisa com Bolívia, né? Bolívia. Era Bolívia, né? Bolívia. Tocar. Isso. Você não tava, né, Deus? Ainda. Sim. Campo Grande, divisa Bolívia. Com Bolívia. Mano, falei pro cara que vendeu o show, né? Falei, mano... Tiver que mudar o repertório, Guga. Pedido só nosso. O Guga, que trabalha no Pericão, sabe quem que é, não sabe? Acho que sei. Tá com o Miltinho hoje. Sim. Mano, você vai vender o show nosso na Bolívia, o que nós vamos fazer lá? Você é louco? Nós vamos cantar que lá pra quem? Mano, o cara, que jeito dele? O cara falou que lá o pessoal gostava de vocês pra Corumbá, caramba. Corumbá. No ritmo deles, eles gravaram Saudade Corumbá, do Amor. Corumbá, Corumbá. Saudade do Amor, eles gravaram. Gravaram lá, no ritmo deles. Foi Saudade do Amor.
Aí chegamos lá, com no um show, bar. Negrete, Julião, pau, bagulho lotado. Não dava nem pra entrar mais ninguém. Falei, pô. Julião vai morar lá, não queria não deixar de ir. Bagulho lotado, vai morar. E que a gente vai cantar pra esse povo, né? Ah, vamos fazer o nosso show. Nós cantamos o show, nosso show inteiro, autoral. O povo cantou do começo ao fim. Mano, música a gente aí não lembrava. A sogra, ela chega e não quer nem... O povo... Muito louco. Corumbá, então, Corumbá. Com essa parada aí, dá pra gente fazer uma parada muito grandiosa. Mas é, cara, só que você já... Bom, eu vou ajudar vocês nessa label. Sei lá, tipo... Minha namorada tá de mal comigo. Isso aí, cara. Quem tá de sócio, né, Negrete? Não quero. Mas, quando eu trato na abertura, mas né? Que você vai falar carinho. Numa segunda-feira, né? A ideia é vocês... Bomba. Não quero de vocês. Só que é o nosso, né? Sim. Não quero de vocês. Não quero de vocês. Eu quero. Boa ideia. Não, mas daí você vai cobrar quanto pra nós? Pra tá tocando lá. Calma, calma, depois a gente vai conversar com os agora não é a hora. Eu já passei barato, ia falar de muito dinheiro. Não, mas assim, ao vivo, os caras vão sequestrar ele na hora que sair daqui. Calma. Fala pra ele, Negrete, calma. Não, mas é porque tem muita coisa, cara. Muita coisa mesmo. Por isso eu tô falando assim, tipo. Porque eu acho assim, na verdade, o que vocês conseguiram é o que todo grupo quer. Todo grupo almeja. Fazer um show só com o repertório próprio. Consolidar, né? Então, beleza, claro, intercalar um sucesso aqui, um outro, de alguma outra banda, ou de algum outro estilo, que é o que vocês sempre fizeram, tipo, o lance dos rap, mano, é muito vocês esse bagulho, tá ligado? É um grupo que não precisa disso. Não, mas né? Assim, tanta só que mesmo com o repertório próprio deles, sim, eles sempre tiveram a parada dos rap, dos funk, dos lances, daqueles... Isso aí, mano, é mó onda e não tem jeito, mano. O Negrete, tem nego que tem coragem de falar que nós não fomos os primeiros. Nós não fomos os pioneiros a fazer isso aí, sabia? Tanto rap quanto o funk. Não tem como. Sabia? Tem nego que fala, não foi. Nem tem como. Ó, tava lembrei outro dia daquela semana maluca que choveu pra caramba. Que parou tudo, ninguém conseguia chegar. Pode crer. Que eram vocês, a Yara, a gente. Era pra ter o Arlindo e mais alguém. Pode crer. Aí os dois artistas grandes, não... Grande assim, já, rapaziada, né? Tipo, que eram maior que nós, eram consagrados, né? Lógico. Porque, inclusive, esse ano aí foi o ano que... Eu acho que é o ano que consolidou mesmo o trampo do Seu Prazer. Que vocês ficaram residentes na Semana Maluca e tal. Sim. E nesse, acho que era... Acho não. Era o primeiro dia, era uma segunda-feira. Choveu pra cacete, ninguém conseguia chegar no Cabral, mano. Sim. Era nem Gus, era Cabral ainda. Era Cabral, mano. Era no salão, não. E aí, mano, ficou só pra gente, velho. Isso foi lindo. Só nós, mano. Então. Foi Fino Trato, São Prazer e Era Rocha cantando que a gente queria. Mano, uma onda, a galera pedindo os bagulho e tal. Ô, até outro dia tocava muito ainda aquela versão que a gente fez o Desengano. Vocês mandando rap e tal. Fazendo eu beatbox, tenho. Cara. Eu tenho, mano. Eu tenho aquilo gravado. Eu tenho. Tô louco. Tem esses áudios aí. Mano, me mande, por favor. Vou mandar. Uma boa onda, porque tipo, a Semana Maluca, pra gente, era um momento que a gente tava junto com os consagrados. Aqui, lá da hora, em pé de igualdade, sim, mano. Sim. Beleza, os caras eram os mais procurados, eram, né? Mas não tava tudo era o nosso mais direcionado pra eles, só que a gente tava junto. Então, automaticamente, quem era fã dos caras, que era muita gente, tava vendo o nosso som também. Só que sobrou o espaço na grade só pra nós. Você é louco, ao vivo. Mano, vamos tirar a onda. E na chuva, todo mundo ligado, né? Pedrada, sim. Quem tava no trânsito, ligado na rádio, porque tava, mano, uma onda de ideia, de vibe, de energia, porque, graças a Deus, a gente se conhece há muito tempo e sempre tivemos essa parada, né, mano, de quando se encontra, risada pra caramba e tal. E aí era a Rocha também. A nega não dá, né, mano? O negão é uma parada. Você é louco. Uma energia, você é louco. Lembro disso, cara. Sempre falo pros caras, sempre lembro. Falo assim, mano, aí na moral, pegamos um mó boi, mano, nesse dia. Os caras, mas por quê, né? Porque. Assim, porque o Arlindo não tava lá. Se ele estivesse lá, era só ele e nós. É. Aí, sobrava, Negrete, né? O Negrete lembrando isso aí, não tem como ter 28 anos, né, gente? Tá bom, né? Tava brincando, tem 28 anos.
Oh, isso aí é o quê? É 2008, 9? Não, e ele ainda falou, não era nem Búzios, é Cabral. Isso aí. É lindo. Mata a planta na raiz. Que é isso? Porque assim, sabe o que eu gosto de falar? Não, não é nem muito, é Cabral. Mano, nossa. Mas, Cabral. É Cabral. Tô... Mas por que é bom? Sabe o que é bom? Se a gente parar pra pensar, quantos grupos estavam surgindo ali na época e já pararam? Casas noturnas também, né? Quantas casas inclusive eram auge e já não são, não existem? Certeza. E a gente existe, graças a Deus. Existe, sobrevive e resiste, né, na verdade. É. Antes disso, e estamos aí até agora. Até agora. Estamos aí. Até agora. E com lenha pra queimar pra caramba. O nego já jogou pá de cal em cima, já cavaram o buraco, já enterraram. É. São Brasileiros já enterraram umas três vezes, mas nós estamos no buraco de volta. E a gente vai se reinventando. Assim, e o que eu tô falando assim, pra gente que é de fora, a gente sente que aquele ano ali foi o ano que consolidou. Mas e pra vocês que estão dentro, assim, o que foi? Foi escritório, foi parceria? O lance da segunda-feira lá, que era forte pra caramba, que vocês faziam no Porto, junto com... Com a rádio, era com a rádio. Era junto com a rádio? Era com a rádio. Com o Turma ou já com o Exalta? Nós começamos com Exalta, começamos São Prazer e Exalta, aí depois no o Exalta... Porto Alcobaça, Porto Alcobaça. Aí depois o Exalta saiu, aí veio o Turma. Nós ficamos fazendo um bom tempo. Mas o Anderson não falava com vocês. Nossa, não tem esse bagulho. A gente tá aqui pra falar. Tem que falar. Olha como ele cumprimentava a gente, ó. Sério? Tá vendo? Mas, não, não pegava ele na mão, ele fazia. Quando assim, olhava, né? Porque às vezes eu tava aqui e ele falava. E aí? Eu tipo, meti o Ronaldo na outra aqui, ó. De lado. Nem olhava pra mim e falei, tá falando com agora, isso, é amigo, nossa, agora ele tá melhorando um pouco. Não vou, não vou falar. Nossa, como ele melhorou. De 0 a 100. Esse cara é incrível. Quinto elemento. É o quinto elemento. Nossa. Você é bom pra caramba. E aí esse você acha que ali foi que consolidou de vez na rua? Foi uma junção. Ali foi uma junção mesmo. Foi uma junção. Da Vulcan nessa época? Da Vulcan. Foi uma junção. Foi escritório, então, puto escritório, rádio, abraçou. As rádios abraçaram, a rua, a gente tinha a força do... O São Prazer, a gente costuma falar que foi um grupo que veio da rua para a rádio. E um dia a gente estava voltando, só eu que tinha carro. Eu gosto de lembrar disso. O Júnior não estava, ou você estava. Estava no Chile, Renato. Eu vou sair dessa entrevista. Sem falar da minha viagem. Ele viajou já. Ele não tava, deixa eu falar isso, esquece. Ele tava viajando, eu esqueci, eu nem lembro. Tava na casa das primas. Ele tava voltando de um show, mano. Só eu tinha carro. Tinha um ninho, mano. A gente voltando do show, pá, escutando Transcontinental, voltando do show, daqui a pouco. Todo mundo, caralho! Aí o Cidinho falou, não, toquei a música de vocês, gostei, vou começar a tocar a música de vocês aí. Porque foi uma parada, né? A gente tinha um pagode lá na Esquina 3. Bombava a Vila Madalena, parava a Vila Madalena, e essa parada começou a... E o único era todo nosso, né? É, começou a ramificar essa parada, tá ligado? Aí chegou no ouvido dos radialistas, o Cidinho foi o primeiro a tocar... Aí fez essa junção aí. Era da PAN. Teve um show do Revelação, no antigo armazém da Vila. O Xande chamou eu e o Billy pra ir. O Xande falou, vocês querem ir no show com a gente? Lógico. Então vem aqui, os caras estavam lá no Flat Lorena, lá na Rebouças. Nós fomos pra lá, eu e o Billy, a gente ficou lá embaixo, esperando lá no hall, esperando os caras descerem pra gente ir. Isso passou o Ronaldo, da Vulcan. Sim. A Ronaldo falou, é um prazer, né? A gente nem conhecia. Beleza, é só prazer. A gente vai conversar ainda. Aí o Billy olhou pra mim, olhei pro Billy e falei, bom, conversar. Aí depois nós ficamos sabendo que ele que era o presidente da Vulcan, chamou a gente lá, falou, ó,
tem interesse em participar aqui, fazer parte da família, nunca assim, assim, assim. A gente tinha um tênis para tocar, tinha que tocar para lavar, secar atrás da geladeira, a camisa também, tinha que secar para o outro fim de semana. Estamos dentro, vamos embora. Aí foi essa junção, que levou a gente. A roupa da primeira capa era 25 pura. Pura. Meu tênis tava rachado. Ele mostrou, bicho. Rachado. É Puma. Essa junção que fez a gente começar a aparecer, né? Assim, para o grande público, né? Porque até então era mais rua. Essa junção fez a gente aparecer. Começou rádio, tocar pra caramba, Transconexão, as festas da 105 também, outras rádios. Aí foi criando corpo e... Vocês acreditam que essas possibilidades ainda podem voltar a existir ou ser recriadas? Porque antigamente a rádio ela tinha muita força. O Valmir ele falou sobre os bailes, né? Sim. Que também impulsionou bastante. Quando eles falam da rua, são os bailes, velho. Porque... Mas a junção, eu digo. Não, eu sei disso. Mas é porque... Até foi engraçado quando ele fala assim da Vila Madalena, porque daí já começa a lembrar, né, mano? Tipo, que eram os rolês que a gente meio que ia. Que nem o Esquina, o Açaí lá em cima, na Tutoral, Linha de Gato, Capela, Showbar. Capela Bia. Pabotim. Tá ligado? Tipo assim, Pabotim. Era Merlin. Merlin. Avenida. Afe Maria. Então, mas o Avenida Carioca aí já é quesito casa de noturna, casa de show e tal. De bar, de coisa. Aí era essas aí, cara. E os caras eram quentes pra caramba. Eles pedindo bis e o Luance. É. Era muito. E cada um no seu estilo. E tanto que até os caras confundiam um pouco. Ninguém sabia quem era, de qual grupo. É. Porque os caras eram tudo... Parecia um clã, tá ligado? Os três, né? Parecia um clã. Tá ligado? Era muito louco isso, de ver os caras sempre junto, mesma ideia, pá, amizade pra caramba, esses bagulho era muito louco, mano, esse bagulho parado. Tocava pedindo o bis primeiro no Ia de Gato, depois tocava a gente, aí no outro fim de semana a gente tocava primeiro, depois tocava os caras. A gente era o grupo da casa. Aí eles levavam de 15 em 15 uma atração, né? É. De 15 em 15 eles levavam uma atração. Levavam turma, levavam um doce encontro, já tava um pouquinho mais... O Krieger, quando tava já sozinho. É. Muito bom. Que época, hein? Aí o grupo do Mendonça fazia lá também, Surpresa. Então, da minha vila mesmo, né? Então, ou seja, é tipo, as histórias, né, dos grupos, assim, é tudo muito colada, né? Todo mundo é amigo há muito tempo. E de estar tá junto e tal. Acho que até o Surpresa, o William fazia também pandeiro com vocês. Sim, ele fez muito. Pedindo bis. Tocava também do 5 Rota, tá ligado? Então, tipo assim, os caras tocavam tudo. É, nas mesmas paradas. Desculpa, agora sim, te cortei. Não. Fala aí, Julião, você ia falar da rádio, essa pergunta é interessante. Essa pergunta é interessante. Era um movimento, né? Era um movimento forte que hoje a gente pode dizer que existe, mas enfraqueceu. Porque tudo se tornou internet, tudo se tornou celular, e não tem mais todo esse movimento igual tinha o negócio da Transcontinental, igual tinha... Os bares que eram fortes, esses que foram citados, que empurravam e tal. E eu queria, sei lá, será que um dia vai ter a possibilidade de juntar novas tribos ou possibilidades para juntar, para tornar um movimento tão forte quanto a época? Isso é até um sonho, né? Porque depende da força dos grupos que estão no auge moverem isso. Não só a rádio, que a rádio traz para eles. Agora, se os grupos que estão em auge tiverem essa iniciativa, isso fica para os grupos e o samba volta, vamos dizer. Do que você está dizendo, né? Que era isso. O samba, o pagode volta. Eu acredito que deixar na mão de radialista. Eu acredito. Eu ainda. Tem muita gente falar internet. Pá, internet hoje em dia é um dos maiores veículos de comunicação, não tem nem o que discutir. Mas eu ainda. Eu acredito muito na rádio ainda, mano. Muito, porque, assim, Julião, tem muita gente, cara, que tem acesso a um Spotify, não tem acesso... Tem muita gente ainda no mundo, mano. Um mundo muito grande, tem lugares aí que não, que às vezes não tem acesso. Não tem esse acesso, não tem uma internet. Às vezes tem uma periferia que não, que está acostumado a escutar, assim, cinco, está acostumado a escutar Trans, está acostumado a escutar Gazeta, está acostumado a escutar... E na minha opinião, eu acho que a rádio ainda tem muita força, mano. Muita. Eu acho que devia voltar
as festas de rádio, as transconexões, a 105, como é que chamava as festas da 105? Era conexão. Transconexão. Eu acho que tinha que voltar essas grandes festas, sim, porque... É... Nos bairros, nos né, mano? Bairros, nas praçonas. O que, que acontece? Grupos, você fala, mano, que bairro é esse? Pessoas que... falando, vai ter ninguém. E o mais importante, ô Negrete, pessoas que, às vezes, não tem a possibilidade de sair lá de onde ela mora para ir lá no Carioca te ver. Aí os caras faziam a transconexão lá e tal, e a pessoa tinha condições de ir lá e ver o artista que ela gosta. Não estou falando só do São Prazer, estou falando de todos os artistas que participavam. As pessoas tinham condições. Então, esse é um dos motivos também que eu acho que deveria voltar. Que, sei lá, mano. É que envolve muita coisa, né, mano? Envolve, se fosse depender só da gente... Assim como o Rafa falou, assim, do movimento do samba, se fosse depender só da gente, que estamos renascendo, seria mais fácil. Mas depende de gente que já, pessoas que já estão acima da gente. A verdade é que, infelizmente, São Paulo não se une. Isso que eu ia te perguntar, o movimento é unido? Não. Não é. São Paulo, não. Eu acho que não. É bem pouco. Dá pra você contar no dedo, assim, com quem você pode contar. Tipo assim, que nem eu citei aqui o Turma. Turma, pô, mano, os caras... Todos os DVDs, Turma, mano. Doce Encontro, cara. Turma, Doce Encontro, tá ligado? Aí é miliano mesmo. Mano, amizade, caras... Mano. Rapaziada, que dia e a hora. Só falar o dia e a hora. Tá ligado? É... Dan. Amsterdã. Nós somos lá, a esposa dele, a Fernanda, a Charlois, ela que cuida do nosso figurino. A gente vai fazer a gravação de DVD, essas paradas. Nós fomos lá experimentar a roupa, tava sentado lá, pá, trocando a ideia. O Dan, ô, rapaziada, beleza, pá, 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 pá. Eu brincando, falei pra ele, ô Dan, nós vamos gravar um projeto novo aí, legal, mano, tem uma música pra você cantar. Ele é mesmo. Que dia? Tal dia. Já tô, me passa a música aí. Foi brincando, Renato, falou assim. Eu falei zoando, tipo, brincando com ele, tá ligado? E chegou. Sim. E é uns caras que, tipo assim, que eu sei que até hoje, se você ligar, mas a grande maioria, tipo assim, é... não convém citar nomes, né? Mas já precisamos de pessoas, de grupos, de chegar ao ponto de você ligar, ou você chamar no WhatsApp, ou no inbox do Instagram, em qualquer e-mail, carta, pombo correio, o cara nem te... Em nenhum dos sinais. Nem ali. Não, não vai dar porque meu gato quebrou a unha. Tá ligado? Mas a gente não pode generalizar. Sim. Porque tem pessoas que dão a mão, sim. Tá ligado? Sim. Mas se falar que é, pá, não. Os meninos do Envolvência também. Você é louco, mas os moleques são loucos. Os meninos fechamento também. Cê é louco. E eu vejo eles fechando com várias pessoas também. Cê é louco, os moleques não falam não pra ninguém, mano. E sem contar a energia, né, mano? E é difícil, ô Negrete, quando você tem um. Você sabe disso. Quando você tem um empresário, mano. Quando você tem um empresário, que ele é seu empresário, seu investidor, você acaba se. Queira sim, queira não, você não vira sócio. Você vira funcionário. Então é difícil você bater o martelo em qualquer coisa, você falar, nós vamos sim. Tá ligado? Se o empresário falar, não vai, você vai falar o que pra ele? Você vai brigar com ele? E quem que vai investir no seu próximo DVD? Os caras viram empregado da sua empresa. Tá ligado? E os caras sempre bateram de frente, mano. Às vezes que nós precisamos, turma, tem um problema assim. Não me interessa, mano. Nós vamos que fala o dia e o horário. Doce Encontro era pra vir nesse, não veio porque os caras estavam com o planejamento do DVD deles, né, Dede? Isso. É uma coisa que você tem que entender, sim, né, mano? Que a grandiosidade. Mano, a grandiosidade do DVD dos caras. A grandiosidade do DVD dos caras, mano, quando sair esse DVD. Pelo amor de Deus, eu e Marinho nós fomos lá na gravação. Eu, Marinho e Andercinho. Mano. Coisa de outro mundo. Eu não tinha visto aquela parada. O Thiago Pintinha que fez. É. Ele é monstro. Mano, os caras fizeram uma parada lá. Já tem alguns spoilers lá. Já viu, já. Mano, muito legal. Mano, né? Um painel de LED deitado assim, ó. Mano, muito louco. Uma parada que ninguém fez. Sabe uma parada que ninguém fez? Sim.
E os caras também merecem demais. Aguarde, demais. Depender dos encontros. Demais. Os caras merecem demais. Tem um monte de coisa legal, momento, né? Mano. Graças a Deus, tá assim, saindo. Porque sexta-feira de vocês vai estar disponível agora na totalidade. Sim. Amanhã, você vai subir hoje? Aqui? Amanhã. Amanhã. Esse é amanhã. Hoje. Olá! Oi! Passanha grava o novo trabalho. Isso. Eu tô ligado no negócio. Semana que vem, quarta-feira, é Entre Elas, produção do Vomir. Entre Elas, menina. As meninas. Que louco. Também. Então, mano, é da hora demais, velho. Sei lá, cara. Eu vejo que eu sinto que tá crescendo o movimento de novo. Que eu acho que tá aquecendo. Eu tá sinto, quente, né? O povo, a molecada também que curte e consome bastante o funk, quando vem no samba também abraça a ideia. A gente entendeu? Passou por uma fase que tipo, a molecada não tava achando mais tipo, ser da hora ser pagodeiro. É. Agora sabe? Eu acho que porque assim, tem que falar, né? O Maurinho, pelo fato dele ser mais novo, é tipo assim. Tenho certeza quando ele vê, né, de ver vocês, fala assim, tipo, mano, os caras. Esses velhinhos aí, meu. Não, esses velhinhos, vai ser. Os caras. Aí, tipo, pensa nele. Mano, vou entrar no grupo dos caras. Esse bagulho, mano. Tá ligado? Acho que tava faltando na molecada. E a molecada retomou. Tá retomando aos pouquinhos, retomando, né, Gretchen? E é difícil, sabe por quê, mano? A molecada hoje em dia, o que acontece? Eles consomem a música muito rápido, mano. É muito rápido, mano. Tem isso também. Os MCs, os cantores de trap, os caras lançam uma música hoje, a mãe já tá lançando outra pra cá. Não dá. Você tem... mês já tem música nova. Aí é. E você tem... nova, e se, você, se você moscar se separar isso daí, você para no tempo, mano. Se você não tiver produto pra você lançar, você para. Porque você lança uma música aqui que nem lançou, Mentindo pro Amor, tá se destacando pra caramba. Nós vamos ter que lançar o DVD inteiro. E depois, na hora que acabar de lançar esse DVD, a gente já tem que estar com outro projeto para poder já vir alimentando para não deixar, tá ligado? Sair do cenário de novo. Sim. Mas a molecada tá vindo. A gente tira essa base, porque a gente toca bastante em lounges. Sim, sim, sim. Tá ligado? E teve um show que nós fomos fazer no, naquele espaço lá no, do, que é dentro, onde é o Bar Brahma, lá no campo da aviação, no campo de Marte. Lá dentro, que foi só molecada, era nós, era só o Sampazinho de Samba. L7. E é isso. Não é Mirante, não, né? Era o clube, não, né? Ele aluga o espaço e faz a festa. Mas ele é dentro do campo de Marte, né? A gente fez ano passado. Dentro do andar lá. Sim, ali na Zona Norte. Na Avenida do Sambódromo. Não na Marginal, na Avenida. Tá. Mano, só molecada. Só molecada, Negrete. Só molecada. A hora que nós ficamos no camarim, lá de cima do camarim dava pra ver a festa. Só molecada, mano. Eu não falei nada com os caras, eu falei, mano. Já fiquei pensando, nós vamos subir no palco, mano. Vai começar a gritar. Como é que é o cara que tava? L7. L7! Já tava com esse bagulho na minha mente. Eu falei, mano... Mano, na hora que nós subimos, nós começamos a cantar. A molecada, graças a Deus! Minha... Tá chovendo? Mulher! Ai, pode tirar foto! Não, no tema ele já tava... Mano, muito louco! Aí você começa a tirar uma base que tá... Aos pouquinhos, nós estamos conseguindo, né... Colocar no seu devido lugar. Graças a Deus. Graças a Deus. Que a nossa música parece que eternizou, né? Porque a gente, todo lugar que a gente vai tocar, a gente já abre e conhece. Minha namorada da gente. E a gente puxa e todo mundo canta, mano. Gente nova, que não é da idade deles. Hit. Entendeu? Não tem como. Eu fico mesmo pensando comigo mesmo, caramba, como que sabe? Que eternizou. Sabe o que é mais da hora? Será que é um bagulho da hora? Será que é um bagulho da hora? Um pouco da hora isso aqui. Meu pai e minha mãe amam você. É normal. Eu cresci escutando você. Mas que bom. Quem falou na cabeça da molecada. Eu só escutava vocês. Quem cantou na cabeça da molecada. Muito louco. É isso. Da hora, mano. Muito louco. Hit é hit, velho. Por que quem vê esse rostinho novo não parece... Olha lá. Eu tô com pneu furado. Capô amassado. Capô amassado.
Fazer um trampo, a mesma coisa. Não convém citar o grupo, né? Fazer um trampo com um grupo e eles, né, tem uma música, um hit tipo, deles, né? E eu tenho essa cabeça. Falo assim, mano, todo grupo tem que ter o seu ritmo. Pelo menos o seu hit. Porque se, mano, se acabar todas. Você tem uma bala. É. É ela. Tem. Ah, não. Acabou, já era. Tchau, tchau, gente. Certo. Obrigado, obrigado. Semana que vem. Você tava lá. E aí o. Eu ouvi um dos integrantes do grupo falar assim. Ah, eu não aguento mais tocar essa música. Tá louco. Ah, eu sei quem. Tá louco. Mano, eu fico imaginando. Esse final de semana, no SPTV, apareceu o Demônios da Garoa. Sim. Eles pegaram o busão e ficam andando em São Paulo inteiro. Imagina eles que cantam a mesma música. Mas imagina não. É tudo. Desde que eu comecei a tocar. Imagina se eles não. Se eles parassem de cantar. Desde que música. Eu comecei a tocar, tudo que eu sempre quis na vida é. Eu preciso ter uma música que eu vou tocar a vida inteira. Mas pô, é se tiver, isso. Na moral, numa uma, boa. Pelo menos uma. Se tiver de saco cheio, tu para. Não precisa fazer mais nada, chega, não precisa falar. Já deu sua cota, né? A música que é pra você, pro povo, você vai falar que você não aguenta mais. Não, um exemplo. O Raça Negra, que é tarde demais. Ele não vai cantar, é tarde como demais. Que ele vai cantar? Como? Tem show que é... Que a música tem mais de 30 anos. Sim. A gente tem que encurtar. Você acha que ele aguenta cantar? Eu falo, até falei até pro Renato. Falei até pro Anderson também, que às vezes, em cima da hora, fala, meu, bateu, tem que encurtar. Eu fico bravo quando é pra tocar uma vez só as nossas músicas. Não, cara, nossas músicas tem que estar batendo. Que me incomoda. Batendo. Toca duas vezes os covers. É, toca cover pra caramba. Aí chega nas nossas. Metade. Valeu. Não, essa eu vou cantar inteira. Essa eu vou cantar inteira. Ela. Tem que cantar, cara. Porque é o nosso registro. O pessoal vai embora com a nota da cabeça. É isso? Não, você é louco. É isso. É uma parada muito interessante. Até pelo fato de eu ser saudosista, eu. Quando eu tenho o prazer e a possibilidade de ver, que eu sempre fui fã da música, e assim, saindo daqui, a primeira coisa que eu vou escutar é o CD de vocês. Sabe? Porque, sabe aquela parada de... Mas só que eu fiz isso antes. E eu vi, mano, tem uma música que, por exemplo, tem tanta música que vocês não tocam, tipo aquele lado B, né? Sim. Espada de Jedi. Boa, muito boa. Tá ligado? Boa, eu queria gravar. Tanta gente que nem conhece, que se você pesquisar a fundo... A discografia tem uma... Não, quem cantou foi ele. Tira pra mim. Não. Ele canta que nem o Anderson. Então tem que fazer uma... Você canta muito, hein? O Anderson participou. Né? Primeiro concurso é o Tchan, o Jacaré. Quase perdeu. Jacaré só ganhou com o empresário. O Jacaré tinha mais dinheiro. Que senão era o Anderson. Foi o Anderson, lembra? Lembra, pior de tudo é isso, né? Lembra. Foi não? Você lembra não, de Faustão, não? Ele é o crocodilo, tio Jacaré, ele é o crocodilo, cara. Ô, mano, ele perdeu por um passinho. Só um, né? Agora, uma coisa que me deixa curioso aqui, que eu vou fazer uma pergunta pro Maurinho. Eu nunca perguntei essa parada pra ele, sério. Olha o Renato rindo. Já antes dele. Você ganha, Maurinho. Mas, boy, quando você ganha, Maurinho? Vai, Renato quer mandar essa pergunta. Vai lá, vai lá. Não é isso não. Vou te arrastar, você é meu parceiro. Fala aí. Você acha que ele vai falar que você tá milionário? Essa parada é uma parada que eu queria saber mesmo. Eu nunca, a gente sempre tá junto. A gente vai embora junto sempre. Eu nunca perguntei essa parada pra ele. Como tá sendo pra ele a... Desculpa tomar o lugar de um não, é favor. Como tá sendo pra ele essa nova caminhada? Como tá sendo pra ele a responsabilidade de cantar o tanto de música inédita que ele cantou? Como que ele carrega essa responsabilidade? Assim, como que ele enxerga essa responsabilidade? Da marca São Prazer. Vamos tirar... Porque irmãos nós já somos. Vamos tirar essa parada. Como que você enxerga essa parada com a marca? Cara, então, eu costumo falar... Me fizeram essa pergunta uma vez. E é... Desde o início do convite, foi uma coisa meio assustadora, assim, pra mim, sabe? E eu sempre tive comigo que, assim, quando eu chegasse num certo lugar,
numa posição no qual conseguisse mostrar mais o meu trabalho, através desse convite me levaram, fazendo, né, mostrar tudo, agregar aqui, mostrar mais assim, eu iria levar as coisas mais a sério, muito mais a sério do que eu já levava. É, são prazer, como eu digo, são 30 anos, era um grupo que eu era fã, né, quando eu comecei a tocar cavaquinho com 15 anos, lá em 2008, e responsabilidade... Aí, ó, tá vendo? Derruba! Aí, ó. Mais um! Mais um! Esse é o problema do cara. Responsabilidade é enorme. Enorme, porque foi deixado um legado pela galera que saiu. Muito bonito, uma história incrível de superação. E fazer parte agora desse momento pra frente junto com essa rapaziada é uma coisa maravilhosa também e que requer muito cuidado, querendo ou não, né? Me sinto completamente realizado de estar podendo... continuar, né, a busca do a objetivo história. Maior, que é, né, reverter toda uma situação. Eu sou prazer, já teve momentos maiores, tá, não está um momento ruim, tá longe disso, mas é claro que a busca é sempre voltar ao São Prazer, onde ele lá no ápice, deixa se lá. Possível passar, se Deus quiser. Então é muita dedicação, muito trabalho. Me sinto completamente honrado, de verdade. E se Deus quiser, Deus abençoou. Já está nos abençoando. A gente vai alcançar isso daí. Mas muita entrega. Isso, sem dúvida. E é da hora mesmo. Se você der mancada, a gente é amigo. Agora eu vou fazer uma pergunta. A gente vai pegar você. Ô, Maurinho. Onde você está ganhando? A estrela vai brilhar, com certeza, que já está brilhando. E se você se destacar, você pretende sair do grupo? A bomba tá aí, velho. Vai lá. Pega a bolsa aí pra nós mostrar um negócio aqui que vai acontecer se eles der. Pega a bolsa. Pode mostrar aqui? Pode. Se ele sair do grupo, o que vai acontecer com ele? Não, o Renato falou que vai dar um tiro na garganta. Vai ser de raspão, ué. Só pra dar uma pensadinha. Não cantar mais, é. Não. Mas responde aí a pergunta do Júlio, mano. Não, é óbvio. Com certeza, tipo assim, qualquer pessoa responderia não. É. Obviamente, mas assim... eu penso numa coisa que, assim, toco desde os 15, hoje tenho 35. Demorou todo esse tempo para que alguém me desse a oportunidade de estar conseguindo fazer isso daqui que eu tô fazendo. Conhecer o talento, né? Então, só saio daqui se um dia eles falarem pra mim que não dá mais. Porque eu sou cordial a essa oportunidade que foi me dada, sabe? Ou se ele tomar um tiro de rastro. Olha que fosse os caras. Qual foi o que você, tipo, mano, agora ferrou. Já teve uma que tremeu as pernas. O primeiro. Porque foi assim, ó. Maurinho, você vai cantar essa aqui. Ah, já? É, não. Onde que foi esse show? Conta detalhes pra gente. Pode ir. Formatura. Expo Barra Funda. Expo Barra Funda. Formatura é lotado. Não, mas ele teve um tempo pra pegar um show, porque ele tava tocando cavaco antes, né? De banda. Aí ele já pegou. Teve um tempo pra pegar um show. Mas aí tudo muda, né? Muda quando você vai pra frente. Dois passos pra frente é outra coisa. É. Você, porra, coloca a camiseta aí, de outra cor, né? Não, todo mundo. Não é mais camiseta preta. Não, coloca uma amarela, daí... Um pouco de branco, tá ligado? Aí no primeiro show que nós fizemos, pra dar o recado, pra chegar no final, dos agradecimentos, né? Toma ali. Fala aí. Faz os agradecimentos aí. Agradecimentos, apulando, ciclando, botando, não sei o que lá. Já vai acostumando. É logo um livro, né? Não, é bom todo mundo falar. É isso aí. Cara. Falar, dar voz. Juneba. Juneba só chora. Juneba, Jureba, Juninho, é Júnior, meu velho. Doidão. É do Chile. Eu conheço. O chileno. Eu conheci o Cão Bolacha, quase você deu o primeiro. Tudo, mano. Mas o mais legal aqui, mano, no São Prazer é uma parada que existe em vários outros lugares que eu vejo que estraga. Pode durar um certo tempo, mas estraga. Que é a tal da vaidade, tá ligado?
É, isso. A gente aqui, mano, tipo assim, por isso que eu fiz questão de colocar a cadeira aqui pros quatro ficar, sim, pra gente falar todo mundo, pra gente interagir, tá ligado? A gente não tem essa vaidade. Quando o Maurinho veio pra cantar, o Pedrinho ficou até meio puto, mano, e agora o que a gente vai fazer? Eu falei, mano, tira as músicas que eu canto aí, pode colocar pro Maurinho cantar, não tem problema nenhum. Rafa tirou umas que ele cantava também, cachorro dividiu tudo bonitinho, sem vaidade, sem... Ah, não, eu vou, eu que, tá ligado, Tadeu? Eu é, que, a minha melhor eu aqui, que, cara. Eu que. Isso estraga, porque é a mesma parada que a gente veio nós quatro aqui, tá ligado? Trocar uma ideia, pá. Aí só eu falo, os caras ficam... Não... Onde tá o sincronismo nisso aí? Onde tá o entrosamento? O da hora é isso aí. Falou, fala, o Maurinho fala, eu pergunto, o Júnior dá risada, chora. Pra mim, o que mantém o São Prazer, o que mantém o São Prazer é isso. De verdade. Mas você acha que vocês começaram a tomar essa postura depois que os cantores saíram? E aí vocês começaram a tomar essa rédea? Teoricamente, sim, né? Foi. Primeiro, quando o Billy saiu, a gente já, tipo assim, já se viu num beco sem saída, tá ligado? Ou é, ou canta e fala na entrevista, ou vocês vão morrer na praia. É, porque antes era mais o Billy que falava, era mais linha de frente. Só ele falava, entendeu? É. A gente ficava mais pá. Aí, a gente teve que se reinventar, mano. Nós fomos no programa lá de TV, mano. No caminho, só eu, Júnior, Rafa, eu falei, mano... É, nós nunca fomos de pá, nós estávamos de linha de frente. Daí nós já fomos, mano... Pra trocar uma ideia, tá ligado, negate? Aqui a gente tá, vocês deixam a gente à vontade, mano. Vocês deixam a gente à vontade, tô à vontade. Tô à vontade aqui. Porque queira ou não queira, a gente conhece um pouco do trabalho também, interage junto. Agora, as mulheres apresentadoras não conhecem o trabalho. Ela vai perguntar que eu não tenho Maurinho da camada de ozônio, eu vou falar... Que coisa, né? Mas graças a Deus, conseguimos desenrolar. Até essa parada nós três conseguimos desenrolar, mano. Sozinho, tá ligado? Sozinhos conseguimos desenrolar. Vamos lá, conversamos, falamos direitinho, bonitinho. Na hora de ir embora, nós ficamos até tirando um sarro um do outro, falando, caramba, mano. Consigo falar. Hoje em dia nós estamos aí treinados falando essas bostas aí pra vocês. É o treinamento dele. Gente, deixa eu falar. Ele tá brincando. Catete! Corta! Corta! Aí. Corta pra mim! Corta, corta! Corta pra mim! Corta! Corta! Cortou! É isso aí, mano. São prazer é isso aí. Alegria é. Porrada, é tiro, né? Bomba, porrada. Tiro de raspão, é. Não tá dando, né, velho? O joelho tá doendo, a coluna. O Maurinho é o único que dá pra subir na cadeira um pouquinho. Um pouquinho, mas nós não estamos conseguindo mais subir na cadeira, não. Não tá dando mais, não. Esse bagulho era muito louco, pô. Legal, né? Esse bagulho era muito louco, mano. Todo mundo começa esperando. Sobe na cadeira aí! E subia o baile inteiro, né? O baile inteiro. Esse bagulho é muito louco. Não, bom que não teve tragédia, nada, né? Imagina todo mundo bêbado subindo a cadeira e nunca aconteceu nada, assim. E essa parada é uma parada que eu acho que até hoje, se a gente fizer uma parada... Nós vamos fazer. Dentro daquilo que você falou, levar esse show, levar essa parada para os lugares, se a gente fizer essa parada, eu acho que o povo cai dentro, sabia? Escolher a música. Tenho certeza. Escolher que... a música direitinho. Ah, mas tinha que cortar essa parte, senão alguém vai pegar de novo e vai cortar. Ah, não pega a nossa ideia, hein? Tô te olhando. Você mesmo, viu? Você aí. Falando nisso, vocês já tiveram alguma ideia que vocês falaram e alguém roubou? Ah. Já, mas deixa. Zoeira, não vou citar nomes, o Negrete sabe. Negrete sabe. Roubaram. Pegaram o repertório nosso milionário. E gravaram. O repertório e na época, nosso. A gente ainda cantava também. O repertório nosso inteiro. E daí, como o grupo tinha mais força, a gente tava imitando, mano. É, aí falaram que a gente tava imitando. Que quem começou com o samba com o rap não foi nós, foi. A gente tava imitando. A gente não pode falar um Lelê na música pensando na gente.
gravou e pau. A gente não pode falar porque a gente tem que ser grato. Tem que ser grato. Mas aconteceu. Mas já aconteceu muito. Mas aconteceu. Muito. Aconteceu sim. Negrete. Ó, Negrete. Eu não tenho 28 anos, gente. É sério. Micelânia. Tudo Micelânia, Lisboa. É louco, mano. Flex Chill. É. Tudo ali, mano. Eu vi esse cara todo dia. E o Negrete não fica velho também, né, mano? Fica assim, Júnior. Não vem não. Você vai voltar, você é amigo meu. Você vai voltar. Você vai vir aqui. Você vai ficar sério, não pode ser, velho. Não, mas não é, não é velho. Eu esqueci, era outro bagulho. Ele não cresce, quer dizer. Ele não cresce, é muito louco, né, velho? De bastidores, de repertório, de. Isso é complicado. É complexo. Se você pudesse parar tudo, né, mano? Que você não pode, mas é. Mano, uma curiosidade minha. Não. Sério, pô. Você é louco? Os caras tiram de letra tudo. Vocês não compõem, mano? Mano, eu componho. Eu tenho... Componho também. Tenho duas músicas gravadas do São Prazer. Dom Sambar e Nem Pensar em Te Perder. Eu tenho gravado com outro artista. Fiz uma música pra minha filha. Tem umas músicas por aí também. Tem aqui que nós gravamos. E você, Morinho, né? E aí, Morinho, cadê você mostrando seus bagulhos pros caras, mano? Eu preciso exercitar isso daí, cara. Assim, sozinho, se eu sentar aqui, eu não consigo desenvolver. Mas você não precisa exercitar. Exercita com eles. Sim, aí sim. Você é o da harmonia e os caras são bons de. Sim, não, rola. Eu preciso realmente, tipo. O cara... Entrar num ciclo, sabe? Eu acho que é bom, inclusive. Tipo, colocar. Meio que um cronograma mesmo, de viciar. Essa parada, porque... É, porque assim... E por que eu tô falando isso até... Desculpa te cortar, Mauro. É porque assim... Quer não, vocês trampavam com dois caras que, que era craque do bagulho. Monstro. Não tem como. Não ficar lá... Vou falar, tipo... Mano, toquei tantos anos com o Gugu, com o Marcão. Não tem como não pegar algumas coisas dos caras. Né? Ledinho. Quem já passou no contrato. Não tem como, mano. A gente tá junto demais, Eu tenho uma música até com o Billy também. Então, aí. Tá vendo? Billy tem com o nosso outro também. Essa música que nós gravamos no primeiro DVD, Nem Pensar em Te Perder, eu tinha feito essa música, mano. Faltava só terminar. Seed Bank lá? Seed Bank. Faltava terminar. E eu tinha uma vergonha de mostrar, mano. Eu mostrei pro Billy. Música o Billy falou, mano, você é louco, mano. Isso. Aí já mandou pro Dentinho. André Lemos, a gente tava na van. Eles terminaram a música, colocaram. O Billy colocou a música na van pra gente ouvir. Eu falei, nossa, mano. Mas é. Aí ele falou, mano, o que você acha de a gente gravar essa música no DVD? Eu falei, mano. E uma semana antes a gente tinha feito uma entrevista, o cara falou, qual que é o seu maior sonho dentro do seu presente? Eu falei, gravar uma música minha, mano. É isso. Nós gravamos uma música, eu chorei, que nem mais que o Jurebo. Mas que bom, mano. Sabe por quê? Porque vocês têm. Tem gente que nem sabe por que eu chorei nesse DVD. Não, mas vocês têm o automóvel. Uhum. Pra colocar esse seu combustível aí pra andar. Sim. Mano, é isso. Pra colocar uma música de Maurinho SV. Sério, louco. Conta, por que Maurinho SV, mano? Júnior chileno. Aí vai ficar mal guerra, porque o Júnior começou com esse bagulho. O Negrete tá perguntando. Por que Maurinho SV, mano? Não, vou explicar pra você. Rapaziada, na moral, hein, mano? Não, mano. Não, o que acontece? Sou careca, né? Tal. Aí na van a gente fica assim, tipo o Jure, assim. Sem boné. Aí o Du e o Jure, alô, Du! Ajuda, meu velho! Aí falou que a minha cabeça parece um sonho de valsa. Aí o Du, Maurinho SV. Sacanagem. E o pior é que a galera tá me chamando assim agora. E aí, SV? E aí, SV? Já vai saber o porquê. Maurinho Bombom. Mas a Vanda do São é muito legal. Você tem que ir. Por isso que eu falei pra ir preparar, porque a bagulho era muito também. Você que tá com mais gás, Maurinho. Até onde você quer chegar com o São Prazer? Boa pergunta. Caralho. Ela vai
tá uma pergunta. Esquentou, hein? Você viu? Então, assim, como eu falei, é uma responsabilidade enorme, sabe? É, não tem como chegar até onde eu quero chegar. Assim, eu viso com essa minha vinda, com de repente o gás, passar também essa mesma energia para a rapaziada, para que a gente chegue ao menos lá no pico onde o seu prazer chegou, sabe? Através da entrega, de todo o trabalho, assim, sabe? Isso que é meio que um dever meu, assim, fazer essas, acontecer de alguma forma, sabe? De repente, talvez não como aconteceu, mas eu tenho a noção que com a minha vinda houve algumas mudanças e eu acredito que essas mudanças foram bem positivas, assim. Até, de repente, um pouco mais fácil de alcançar alguns números, algumas coisas, né? Então, eu viso muito chegar, pelo menos, aonde já chegou. Lá, sim, perto de lá. Onde já esteve, né? Onde já esteve. Porque o seu prazer é um grupo enorme, não porque eu estou aqui. Eu acho que ele merece estar onde já chegou lá, sabe? Uma vez eu estava conversando com o Negrete, um dos nossos trampos na rua, uhum. E ele falou que... tava até nessa transição de gravação, né? Desse último trabalho. Sim. Pra mostrar sua cara. E ele falou, mano, colocaram um cara lá que ele não tem nada a ver com os outros dois cantores. Sim. Eles falaram, mano, já que é pra gente, já que é pra eles ousarem, já que é pra mudar, então vambora. E depois escutando a música, que é a do novo trabalho, falei, pô, é verdade. É uma nova identidade. Sim. E, mano, da hora. Sim. Da hora, tá ligado? Porque, tipo, mostra o seu potencial, sem copiar nada do que já existia, tá ligado? Sabe o que eu acho, dentro dessa parada que você tá falando? O São Prazer, ele sempre teve a identidade do São Prazer, o que era a identidade do São Prazer, na verdade? Os compositores, Billy Nassor, dois compositores renomados, e a nossa batucada. Sim. Nossa batucada é, tipo assim... Nós já chegamos em shows da molecada na época, né? Que os moleques curtiam, pá. Os moleques ficavam lá embaixo olhando aí o Rafa tocar assim, ó. Assim, o show inteiro, os moleques assim, ó. Aí a gente fazia uma parada, os moleques. Então, essa parada veio meio que uma junção, tá ligado? Essa identidade. O Maurinho trouxe uma nova identidade dentro da identidade que a gente já tem, que nós não perdemos, que é a nossa batucada. Legal. Tá ligado? Essa parada. Uniu as forças. Né? Uniu as forças. Tanto na gravação do audiovisual, tanto como no show. Legal. Isso foi uma junção perfeita. Vamos falar quase que perfeito. Foi uma junção perfeita, mano. A gente não parou pra fazer. Vai ser assim. Vai ser dessa forma. As coisas só aconteceram. Tudo muito natural. E eu confesso que me surpreendeu também, porque eu achava que com o Maurinho ia pegar um corpo pique daqui uns um ano, mais ou menos, entendeu? Ele tá há 3 meses, ele tá recente, e a gente já tá colhendo uns resultados que, pra mim, já tá... E é da hora que... Já dá pra ver que tá rolando. Eu queria perguntar pra você dois, porque assim... Entendeu? Os números, batendo, como vocês dois já conheciam ele, eu ia falar isso, assim, mano, e pra vocês... Tipo, que conheci e, tipo, tinha... Puta, vai ser da hora se colocar o cara. Mas aí você já acabou de responder. Isso é da hora, né, mano? Já tá... E a rua já tá respondendo. Ele é recente, ele tem 3 meses no grupo, né, Maurinho? É isso? Quatro meses. Quatro meses, se eu não me engano. Tá. Já tá, nós já estamos batendo os números, os negócios. A rua já tá, como você disse no começo. É. A rua já tá falando bem, entendeu? Isso é bom, mano. O povo tá procurando. Empresário procurando. Em breve novidades, pra você ver, de pouco tempo, em breve novidades, entendeu? Mas é legal, cara. É legal. Eu sou ansioso, eu já queria falar mais, né? Assinar o contrato primeiro, né? Exclusividade pros caras aqui. Assinar o contrato primeiro, vai. Vai assinar o contrato primeiro, calma. Quando a gente assinar o contrato, nós vamos vir aqui de novo. Lógico que vão. A gente vai comer no fio. Entendeu, Negrete? Mas tem coisas boas pra acontecer aí, Negrete. E é pra gente justamente falar assim. E aí, rapaziada, e agora? Depois daquela última lá, o que mudou? Né? É... E aí, gente? Eu não respondi da onde que eu conheci ele. Eu conheci, eu sei que aqui é um programa chique, mas conheci... Fala, conheci na favela.
GG, fazendo os pagode. Não é comprando droga, não, GG. Foi ele que ele tocava bastante na comunidade lá. Uma vez eu lembro que a gente, eu passo por lá pra vir pra casa do ponto de encontro. Eu encontrei ele com o cavalo. Mas é porque é caminho, tá, gente? Caminho, eu não fui comprar. Ele não foi comprar nada, ele foi recapitulado. Eu encontrei ele com o cavaquinho e uma garrafa de piroca. Não, subindo no sapatinho. Daí eu lembrei até do começo, que a gente era no busão aquele tempo lá, entendeu? Daí o moleque mó guerreiro, de manhã, era 6, 7 horas ele subindo. A garrafinha de pioquinha dele. E hoje em dia tá aí, ó. Tá na luta comigo aí, tá ligado? No mesmo sonho que nós aí. Em breve a gente tá alcançando esse sonho nosso. E pra você também, né? Tipo, entrar com a coisa quente acontecendo, tudo... Mole. Acho assim, o lance aí é pra vocês três. Tem que valorizar o moleque, sabe por quê, mano? Porque a hora que a chuva é grandona mesmo, granizo pra caramba, o guarda-chuva é pequeno, né? Todo mundo quer ficar embaixo. É, eu sei disso. Eu sei disso. Entendeu? Eu sei então disso. O cara topar, passar essa chuva com vocês aí, agora que tá numa fase de reconstrução, de incerteza, de tipo, o que vai ser, o que não vai ser, mano, vamos aí, pega na mão e vamos? Vai, mano. Sim. É isso aí mesmo, mano. Tô feliz pra caramba, mano. De verdade, mano. Eu fui muito feliz, mano, gravar a parada de vocês. Isso eu tô... Não tive... Acho que conversei mais com o Renato, né? O Renato tava, né, vigiando os bombom. É verdade. Eu não comi nem, cara. É verdade. Chegou no mercado. Bom, eu sei, ele me contou. Não, cheguei no mercado, a figurinista falou, tem que ser uns bombons vermelhos, assim, meio colorido, com dourado, pra dar um contraste. Cheguei lá, fui lá, eu e uma DVD. No cenário, pra quem não tá entendendo nada aí, né? Eu vi um bombom no cenário do DVD. DVD. Fui lá, vi uma caixa de bombom. Ele é bombom mesmo, não são mulheres, tá? Não, e não é o coisa também, viu? É bombom mesmo, mas não é o coisa. Tinha um sacão sonho de valsa fechado e tinha esse bombom na caixa. Falei, aí, eu vou pegar esse. Sonho de valsa já tem. Beleza. Fui passar no caixa duas caixinhas de bombom, a mulher, 94. Eu falei, ô. É, 94. Não, moço, eu comprei, lembra assim? Eu falei, não, comprei duas caixas de bombom só, não tem mais nada. É que esse chocolate dessa marca aqui é meio caro. É. A hora que ele chegou, daí, olhei, que chegou, ele... já falou a marca do bombom. Eu falei, nossa, esse bombom aí, eu conheço. Aí tinha um... E o que que ele falou? Ele, não, aí tinha um... Ele, caraca, meu, 94 contos. Não, não foi isso que você falou, não. Quando você me falou, ele falou, aí, não é pra comer. Eu falei, de um jarrão de vidro, ficou bonito, mano. É porque eu sou chocolate, então eu conheço. Aí ele, nossa, Renato, esse bombom aí, ele, ei, é do cenário, hein, não é pra comer. Não. Gravava uma música, olhava pra trás, faltando um. Gravava outra, olhava. E depois do almoço falta... ainda, né? Ia cair como uma luz. Chegou na penúltima música, tinha dois bombons. Salgadinho chegou com uma fome, tinha acabado de vir. Tinha gravado o quê, Cristinho? Altas Horas. Salgadinho tinha acabado de vir de Altas Horas. Mano, tô com fome, posso comer chocolate? Falei, o negrete já comeu tudo. Pode. Mano, eu que paguei o bombom, eu vou pra pegar, mas falei, não vou estragar meu cenário, né? Daí depois no fechamento, R$100 de bombom, falei, eu disse, pode contar esse bombom do negrete. E o pior, eu vi que eles não sabem. E quando eles estavam de costa, não foi eu que comi tudo, é cada um que me pedia da banda. Aí você que tava, eu tava do lado, né? Aí o Jordan. Eu. Fazia o carro. Peraí, deixa só os caras olhar pra frente. Não. Aqui, daí, eu não. Calma. Pra vocês verem que nós não estamos mentindo, assiste a última música. Você vai ver que não tem muito. Não tem mais bombom. A última música, pera. Você é
Daí o povo que olha, oxe, mas mudou o cenário. É, né? Eu vou fazer uma pergunta. O time tá fechado ou vocês pretendem colocar ainda mais alguém? Tá fechadíssimo. Fechado. Fechadíssimo. E aí? Aqui só sai. Mentira, não, tá fechado. Não, Renato, não, véio, se não precisar dividir aqui, pode entrar. Tocar grátis. Por prazer, percebeu, prazer da música. Você percebeu que você escapou de uma agora, né? Porque ele falou, aqui só sai, não rolou um. Pro caixão. Não rolou. É normal, a garganta tá meio frio. Não vai, não. Nos nossos planos, não... só se tiver nos planos de Deus, né? Mas os nossos planos aqui é. Essa é a. É esse equipe. É o grupo. O grupo, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Aquele cara é o quinto integrante. É. Importante falar também desse cara aí, que é o seguinte: ele foi um dos que nem o Negrete falou. Quando choveu, cada um correu para debaixo do seu abrigo e ele. Renato, é nós. Na pandemia mesmo. Na pandemia. Aí já te chamando. E vou falar uma parada para você. Os livros que saíram. Mas... Ele sabe que eu sei, porque a gente troca muita ideia e ele, a gente fala. Recebe vários convites, né, Negrete? Vários. Vários convites, vários. As trampas, tá ligado? Coisa séria. E tá com nós, tá ligado? E bom pra caramba. Cuidar de nós não é fácil. Uns negros velhos desses ainda tem que ficar tomando conta. Não é fácil. Nós somos meio problemáticos. A gente tem problema com álcool. Todo mundo que é muito sábio. Não precisa se vai falar. Não, nós já fechamos entre nós. Quando eu melhorar, rapaziada, vamos dar R$20 a mais por isso. Esse bagulho já tá fechado. Já tá fechado, viu? Aí já tá tudo certo. Já é. Quando melhorar, então. No próximo bate-papo com eles, quando eles virem aqui, com certeza já vai ter melhorar. Já vai estar aqui. Tá registrado. Tá registrado. Já tá registrado. Tem 5 até que foi que melhorou. Os caras cumprindo. Chegou os 20? É. Se não chegar, é mancado. Fiquei sabendo que o show dos caras dá 100 mil agora. Subiu R$20 lá pra você. Então. Mano, e assim, vocês têm o primeiro disco é... primeiro disco não, né? Assim, o que projetou mesmo, que consolidou a parada, foi o que o Peu fez, é isso? Foi. Bira. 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 Bimeirão. Ah, Bira tá. Vai. O Peu fez alguns arranjos no primeiro DVD. Certo. Aí no DVD. DVD, o DVD também é o Bira? No CD. O DVD é o Peu. Primeiro DVD é o Peu. Primeiro Peu. Segundo o Pezinho. O segundo foi o do Pezinho. E agora chegaram no Pedrinho. É. E aí, cara? Apostar. Mais uma aposta. Mais uma aposta. Olha que da hora isso. Moleque é bom. Moleque, mas já tem um tempo com a gente também, então já sabe, né? Que é um pouco mais louco. Que é o São Brasil. O Pedrinho é um talento assim. Talento por você conhece. Pedrinho é um talento fenomenal, mano. O moleque é diferenciado. É diferenciado. Até ele ter as oportunidades que ele tá tendo. Não dava pra saber, né, quem era o Pedrinho realmente trabalhando, conduzindo um trabalho, tendo a responsabilidade de um DVD, porque é uma responsabilidade, né? Grande, muito grande. E deu esse resultado aí, que tá ligado? Todo mundo... Se der certo, quem que fez foi o fulano. Se der errado, nossa! Então é uma responsa. Então o Pedrinho também é fundamental, é uma peça que... Você é louco. É que o dar errado também é muito relativo, né? Porque... Pelo menos assim, do que eu pude ver. A alegria de vocês na concepção do trampo, desde o estúdio, né? Desde a gravação do áudio. Sim. Até pra gravar as imagens. Então vocês ficaram satisfeitos com o resultado do trampo. Isso é louco. Então assim, dá errado. Não é que dá errado. Pode ser que de repente não aconteça da forma que mais é. Isso, exatamente, né, Gretchen? Mas colocou o trem no eixo, exatamente. Tá ligado? Então isso é bom, cara. Já é vitória pra caramba. Como é uma criação nossa, como é um filho, né, mano? Como eu costumo dizer, o São Prazer é um filho. Você sempre cria expectativas maravilhosas. Às vezes não pode chegar naquilo que você criou na sua mente, mas vai agregar em alguma coisa. Com certeza. Você vai colher algum fruto disso daí. Alguma coisa boa você vai colher. Tá, boa, vocês já estão colhendo. Sim, então, com certeza, com certeza. Os comentários são positivos. Com certeza, então. com certeza. É isso. Certeza. E só da gente estar aqui também já dá pra saber. Não, é sério. Faz tempo que a gente queria trazer.
Ah, então não é por isso? Não, mas só da gente estar aqui, a gente tá feliz e sobe nosso ego também, entendeu, mano? Dá pra ver que a gente tá sendo visto, sendo visto, entendeu? Não fica com bagulho não, que Não, ninguém vai dar tiro nem você, né? Esse bagulho é bagulho louco, sabe o quê? O São Prazer antes era... Antes não, acho que é um pouquinho ainda. Era visto como um grupo de pá, de maloqueiro. Louco original. Cuidado, os caras dão tiro. Daí quando vai ver, o Júnior só chora. Tinha essa parada, tinha muita essa parada. Mas também, ó, mano, uma vez nós fizemos uma parada, fomos tocar numa casa, o cara não pagou a gente. Não pagou um sábado, não pagou outro. No terceiro eu falei, vamos lá, Nassur. Enquanto os caras ficaram lá no Esquina 13, nós subimos lá no... Unha de Gato. Unha de Gato. Mas é? Rato, ele é... Rato. É unha de rato. Esse programa não chega no Estados Unidos. Chega, viu? Não chega, não. Aí se liga, Julião. Vamos lá cobrar o cara. Fala, mano, deixa eu falar uma parada pra você. Mano, nós viemos buscar dinheiro, mano. Nós viemos... Rato. Nós viemos buscar o dinheiro, mano. Não, porque o cara não sei o quê, e o cara não sei o quê, e o dono da casa não pagou. Nós viemos buscar o dinheiro. Você entendeu? Não, porque não sei o quê, não pagamos sei o quê, segurança, não sei o quê. Pagamos todo mundo. Pagou? Tá bom. Mano, os caras tinham uma estante dessa, e no último andar da estante, só o uísque que eu não sabia nem o nome. Peguei o Nassur no colo, coloquei ele em cima do balcão da casa, falei, Nassur, pega todas aquelas garrafas. Aí o cara, ô, mano, vocês vão fazer isso comigo, eu vou ter que pagar. Nós vamos fazer isso com você. Pegamos os uísques, colocamos em cima da mesa. Dinheiro. Não, porque... Aí tinha uma televisão zona. Coloquei o Nassur de novo, falei, Nassur, tira a televisão. Não, peraí, vamos conversar. Aí nisso chegou o dono mesmo da casa. O que disseram? Nós viemos aqui receber com... Vocês não estão recebendo? Mas eu tô pagando pra ele, já tem mais de não sei quantos... Usou o dinheiro de vocês. O Nassur saiu sem falar nada pra ninguém. Foi lá na cozinha da balada, pegou um ovo. Chegou no fulano e falou assim, você gosta de tirar nós, né, mano? Você tá tirando nós, tá de mó cota já, né? É ruim ser tirado, não é? Pode ser tirado, não é? O cara, não, mano, que não sei o que, o Nassur catou o ovo e... Aí ele levantou o pai e falou assim, Nassur, eu falei, você que sabe, põe a mão nele. Você vê, você não quebra o seu pescoço, você vai ver, põe a mão nele. A cara cheia de ouro, o dono da casa xingou, ele falou um monte, somos embora. No final, o dono da casa era nosso amigo, ele virou nosso inimigo, do nada. Ele virou pro segurança e falou assim, ó, e outro, quer saber? Seu neguinho, pinica daqui da minha casa. Ó, eu chorei, negrinho. Chorei. Mas nós não somos maloqueiros. É, mano, nós somos maloqueiros. Isso não quer dizer que nós somos maloqueiros. Mas receberam? Recebemos. Ele levou uma garrafinha de uísque, né? De juro, né? Então, é sim, sim. Jurinho. Somamos tudo no gargalo dele. Pô, é bom essa cachaça, né? Esse conhaque é bom, rapaz. Com limão. Com limão. É o patrão. Tomamos tudo a garrafa e... Aí criou esse bagulho que a gente era maloqueiro, que a gente era perigoso, mas, gente... Ó, tudo é balela, tá? Eu vim do Chile também, daí ajudou. Faz mal pro mosquito. Nada. O que a gente faz de melhor é isso aqui, é rir um do outro e tirar onda. Só isso. E cantar e tocar por aí, pros palcos da vida. Da hora. Rapaziada, espero que vocês viajem o Brasil inteiro. Deus abençoe suas palavras. Tá. É um desejo nosso. Que o Anderson coloque fino trato na abertura dos shows. Também. Aí, nossa nova label que vai sair em breve. Tamo juntíssimo. Já estamos três homens aqui. Se conversar comigo mais um pouco. Sai mais dos dois. Queria agradecer vocês. Obrigado pelo companheirismo, por todos terem vindo. Mó responsa. Obrigado de verdade. Viessem dois, a gente ia estar feliz, mas o fato de vir todo mundo, obrigado, de
porque fortalece muito o nosso projeto também, a nossa ideia. É, espero de coração que o universo conspire a favor 100% de vocês nesse novo trabalho. Deus abençoe. Nós, né? Mesmo a gente caminhada. Agradece também a altura recíproca e verdadeira, porque tanto é uma oportunidade para vocês, para crescer o projeto de vocês, como para crescer o nosso projeto também. Entendeu? Eu disse para você, né? E desculpa qualquer coisa, que nós somos dessa forma. Nós somos aqui, mano. Negrete já tá ligado. A gente é bagunceiro mesmo. Já pedindo desculpa por mim, falar. Né? Desculpa por ele. Desculpa. Nada. Tá maluco. Mas de verdade, o gerente se conheceu hoje. É, mas da mas, hora, mostra. Da hora, mostra. Da hora, desculpa, gente, inclusive, por... É porque eu sou sério, ele é que... Deixou a gente super à vontade, mano. Da hora, demais. A gente só tem que agradecer também. Foi um prazer isso aí, mano. É alegria, felicidade. Não, que eu confesso que vim até na mão. Falei, puta, mano, eu não sou muito de pau. Não sei desembolar muito nas ideias. Ele tava cabreiro, sabe? Porque, aí eu falei... porque ia ser que tinha que ser dois em dois, dois, né? É... porque senão ia virar stand-up, se eu ficasse aqui também. Que bom! É isso aí, rapaziada. Negrete, Julião, obrigado mesmo, mano. Também é verdade, a verdadeira. São pra família, são pra gente, agradeço. Vai chorar. Vai chorar. Ele chora, ele chora. Ele chora, ele chora. Verdade, é verdade. Agradece aí, Júlio. Tem que agradecer. Obrigadão, obrigado mesmo. Uma nova amizade aí. Percebi que você é um cara da hora. Deixa eu falar, você faz empréstimo? Vou comprar essa de juros? Não, não, você é o mais interessante. 1000% do preço? Negou, juros da parte. Negou. Não, brincadeira é parte. É muita parte. Depois a gente conversa disso fora do ar. Obrigado, rapaziada. Fala aí, Maurinho. Fala aí, Maurinho. Gente, muito obrigado pelo esse espaço. A gente tá podendo falar um pouco do nosso mais novo trabalho também. Sexta-feira, vamos colocar o trabalho todo na íntegra. E aos amigos e fãs, são prazer. Esperem um trabalho entregue com muito carinho para vocês. Então, nos curtam bastante. Rede social, arroba Grupo São Prazer. Tamo juntinho, certo? É isso, Mauro. Agradecer a oportunidade, né? Claro. Primeiramente a Deus. Essa parte é boa. É, mão no couro. Sempre. Não, agradecer a Deus, primeiramente, né, por esse momento aqui. A gente tá nessa energia bem bacana, bem gostosa. Agradecer a oportunidade de vocês também, claro. Pra gente mostrar o nosso mais novo trabalho, a nova formação, né, a nossa nova ideia. E aproveitar também, agradecer a Efeu Cultura, que tá sempre com a gente, né? Boa, oh, Edgar! Agradecer a... Edgar, dá uma moral também pra nós aí, né, companheiro? Agradecer ao papai Ailton Pinheiro, né? Irmão. Instituto. Instituto Figueiredo, né, nos dá sorrisos aí também. Quem mais? Grow Pizzas também, ajuda a gente. Mandar um abraço para os meus amigos, meus sócios do Salsa Rosa, nosso restaurante lá e tal. E isso aí. Dá um beijo para minha filha, para minha esposa, minha mãe, meu pai, geral. Vamos nós. Andressinho, quer falar alguma coisa? Contatos para show, Grupo São Prazer, 11-96340-4413, falar com o Anderson. Que lindo! Vai devagar. 011-96340-4413. Agenda aberta pro Brasil inteiro. Pra Europa também. É isso aí. Fala com ele. Que lindo! Que chance é essa? Chama a boca, complica, tudo foda. Não, amém. Desculpa qualquer coisa. É nóis. É o próximo.